Boa tarde a todos e a todas. A número regimental, declaro aberta a nona reunião extraordinária da Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher, da 10ª sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura. Estão presentes a deputada estadual Ana Paula Siqueira, que preside a Comissão em Defesa dos Direitos da Mulher. A presidência, nos termos do artigo, do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior e considera aprovada. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e realizar audiência pública. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Essa audiência tem a finalidade de debater a regulamentação do Banco de Empregos para Mulheres Vítimas de Violência Doméstica, cuja criação está prevista na Lei 23.680 de 2020. A presidência registra os seguintes convidados. Rafael Vasconcelos Amaral Rodrigues, subsecretário da Subsecretaria de Trabalho e Emprego da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social. Paula Carvalho Pereda, pesquisadora e professora associada da Faculdade de Economia, Administração e Contabilidade da Universidade de São Paulo. Aline Pereira, servidora da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Econômico, Trabalho e Turismo de São Paulo e coordenadora do projeto Tem Saída. Natália Fonseca, que é atriz e militante feminista. Juliana Martins, coordenadora institucional do Fórum Brasileiro de Segurança Pública. Duílio Silva Campos, subsecretário de Direitos Humanos da Secretaria de Direitos Humanos da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social. Jailane Pereira Matos, coordenadora estadual de Políticas para as Mulheres da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, SEDES, Minas Gerais. Estamos aguardando também a secretária de Estado da Mulher do Distrito Federal, senhora Érica Filippelli. Todos os nossos convidados estão hoje de forma virtual na nossa audiência, em função, da pandemia do COVID-19. A gente está fazendo as virtuais, as audiências em modelo virtual, e eu que já aproveito para agradecer a presença e a disponibilidade de cada uma e de cada um de vocês. Nós estamos no mês de agosto, mês que a gente trabalha a questão da prevenção, da conscientização da Lei Maria da Penha, do enfrentamento, na verdade, à violência doméstica e familiar. E durante o mês de agosto, nós estamos realizando várias audiências no sentido de aprofundar o debate sobre a Lei Maria da Penha, os avanços, os desafios e como nós podemos fazer ainda para garantir a vida das nossas meninas e mulheres, que infelizmente vêm perdendo a vida aí em função da violência. E hoje nós realizamos, no dia 6 de setembro, um dia antes do aniversário da Lei Maria da Penha, um dia antes de completar 15 anos, nós realizamos um debate público aqui na comissão. Ouvimos diversos representantes institucionais, sociedade civil, vários poderes, no sentido de compreender um pouco melhor os aspectos que nós precisamos debruçar para garantir aí o fortalecimento da rede de apoio às nossas mulheres, a assistência e as políticas públicas que precisam chegar para elas. Hoje, o nosso foco de debate é a criação do Banco de Empregos para Mulheres Vítimas de Violência aqui no Estado de Minas Gerais, uma lei, que é a Lei 23.680, que surgiu, que se originou com um projeto de lei apresentado por mim aqui na casa. No dia 7 de agosto de 2020, a lei foi sancionada e, depois de um ano, a gente ainda não tem a regulamentação. E a nossa proposta hoje, da nossa audiência,
é conversar com especialistas em mercado de trabalho, especialista na pauta de mulheres, estudiosas, pessoas que podem colaborar com sugestões, indicações de propostas para que, de fato, possamos trabalhar as perspectivas de fortalecimento para essas mulheres através das oportunidades de emprego. E vamos também ouvir dois modelos de bancos de empregos para as mulheres que estão funcionando bem no Brasil, que é o Tem Saída, que é um projeto que está acontecendo no estado de São Paulo, e também o BEM, que é o Banco de Empregos para as Mulheres, que acontece no Distrito Federal. Então, nós vamos escutar essas duas experiências, conhecer como estão funcionando, e vamos também conversar com a Secretaria de Estado de Defesa Social sobre a regulamentação do banco aqui no estado, né? Já temos inclusive uma minuta, né, do trabalho que foi desenvolvido ao longo desse um ano, depois da sanção da lei, para que possamos regulamentar. E o meu desejo, o nosso desejo como todo, é que essa lei, que o banco possa ser regulamentado de maneira a já absorver os impactos, as experiências que os outros estados viveram, para a gente poder deixar o banco assim, mais redondinho e mais aplicável no estado de Minas Gerais. Então, a nossa escuta hoje se dá nesse sentido. E eu quero agradecer muito a presença de todos. A gente sabe que a questão da dependência econômica, ela é uma realidade e ela mantém, muitas vezes, as mulheres no ciclo da violência. A pesquisa Data Senado, ela nos mostra que várias são as razões que as mulheres se mantêm no ciclo de violência ou elas não têm condição de denunciar. E para a gente ter uma noção assim bem clara, eu fiz um recorte aqui da pergunta, né? O que leva uma mulher a não denunciar a agressão? Primeiro, ela responde: ter medo do agressor. 68% das mulheres pesquisadas não denunciam por medo. A segunda razão, que ocupa 27% da resposta das mulheres pesquisadas, mostra que é a dependência financeira do agressor. E é nesse aspecto que eu vejo a importância dessa legislação, a importância da política pública no sentido de cuidar, né, dessas mulheres. Os outros aspectos apresentados: preocupação com a criação dos filhos, 25%. Então, ela primeiro se preocupa com a falta de grana, com a falta de estrutura, depois a terceira preocupação é a criação dos filhos. Elas acreditam que não vai haver punição, 22%. 17% tem vergonha da agressão, 16% acredita que seria a última vez, e está aqui um dos dados também que depois a gente pode estudar quando a gente estiver pensando no feminicídio, né? Por acreditar que vai ser a última vez, não se denuncia, não se toma uma providência e muitas vezes culmina de uma forma trágica. 13% das mulheres, gente, que nunca denunciaram é porque elas não conhecem os seus direitos. E por isso é tão importante a gente se debruçar um pouco sobre esse tema, trabalhar a conscientização da Lei Maria da Penha, difundir os conhecimentos da lei, porque muitas mulheres não conhecem os cinco tipos de violência, não sabem aonde recorrer, né? E essa pesquisa acabou também nos norteando e nos mobilizando para o desenvolvimento desta cartilha, que é a cartilha que foi desenvolvida aqui pela Assembleia, numa escuta coletiva, numa construção coletiva com vários participantes da sociedade civil, das instituições, dos poderes, que é a cartilha que leva até as nossas mulheres o serviço de atendimento à mulher, explica a Lei Maria da Penha e orienta como ela pode pedir ajuda. Então, a gente tem esse material aqui que também vem nesse sentido da gente ampliar o conhecimento dos direitos às nossas mulheres. Então, eu queria começar com esses dados, né, só para a gente poder aquecer um pouquinho aqui o nosso debate. Quando foi perguntado diretamente para as mulheres se ela depende economicamente do agressor, 34%
das entrevistadas responderam que sim. Então, é um percentual muito grande. Hoje nós vamos começar a nossa audiência ouvindo a Natália Fonseca, que é do município de Ipatinga. Vai contar um pouquinho para a gente sobre a sua trajetória, sobre as suas vivências. A Natália é artista, tem uma atuação também política, social, no município de Ipatinga. É uma militante também feminista. Esteve conosco, né, Natália, na audiência da semana passada. E por questões técnicas e também por questões de horário, a gente acabou não conseguindo fazer uma escuta atenciosa. E hoje ela está aqui conosco para abrir a nossa audiência. Se você quiser, Natália, dar uma sintetizada aqui no que você escutou da semana passada para compartilhar aqui com a nossa turma. A gente tem gente nova aqui hoje, vai ser muito bom. Nós estamos combinando com todos e todas que estão participando da gente fazer o uso de 10 minutos para as falas, para que seja possível que todas possam fazer uso da palavra. As que vão apresentar os programas, nós vamos dar um tempinho um pouquinho maior, cerca aí de 20 minutos, para que a gente possa também aprofundar e, ao final, fazer questionamentos para colaborar aqui com a minuta que está sendo elaborada pelo Estado. Ok? Então, Natália, pode... Isso, Natália, pronto. Olá, boa tarde. Vocês me ouvem bem? Me ouve, deputada? Sim. Ai, que bom. Obrigada, viu, Natália, pela presença mais uma vez. Eu é quem agradeço. Semana passada, né, foi muito enriquecedor eu ter participado, mesmo que ouvindo as companheiras que falaram anteriormente a mim, né? E realmente me fez lembrar de muitas coisas que eu já passei, no lugar de fala, eu me coloco assim, super à disposição nessas pautas voltadas contra a violência, né? Contra nós, mulheres. E eu fiquei muito feliz de ver o seu desempenho, deputada, esclarecendo muitas dúvidas, né, que muitas mulheres têm. Existem muitos programas que a gente desconhece, e eu acho que é mais importante nesse mês, agosto, lilás, é o planejamento, são as discussões, porque a gente tem um resto de um ano, né, para colocar em prática e esse planejamento do mês de agosto que sirva para ser executado o resto do ano, né. Fico muito feliz pelo convite. Semana passada, como você bem disse, né, eu participei e não consegui relatar, fazer uma participação efetiva, porque eu estava nessa situação remota com as crianças, horário de escola, mas enfim, que bom que hoje eu estou conseguindo com mais tranquilidade, mas daqui a pouco eu tenho outro compromisso, mas eu queria contribuir. Semana passada eu achei tão bacana, mas tão bacana, que tudo o que foi falado, né, a delegada, a doutora Caroline, né, lá de Ribeirão das Neves, que ela também contribuiu demais com o debate, falando todo o avanço que tem nessa região que é próxima à capital, né, nessa região metropolitana, e eu fico pensando, né, deputada, como que as regiões mais distantes, sem acesso, com mais dificuldade aos recursos, né, que foram colocados aqui ontem, o tanto que a gente precisa ainda avançar. E eu fui ouvindo e absorvendo todas aquelas informações trazidas também de muitos outros relatos de mulheres que sofreram agressões e acaba gerando um gatilho em mim, né, sobre o ciclo da violência. Eu cresci num lar muito violento, onde eu assisti agressões físicas, né, em relação aos meus pais, e aí chega na idade madura, a gente acha que não vai acontecer com a gente, mas acontece, e acontece com mulheres fortes, com mulheres feministas, e no meu caso eu nem era ainda conhecedora dos direitos que hoje eu reconheço. Quando eu me coloco à disposição na luta, né, feminista contra a violência, contra o machismo e a misoginia, eu aprendi muito na prática, na pele, sentindo as dores de uma pessoa que sofre agressões, né? Em 2018, praticamente, vivi de 2018 para trás, praticamente uma pandemia, é como se eu estivesse em quarentena, né? Uma pessoa que eu dividi a vida, que era o pai dos meus filhos, e eu me sentia numa situação de isolamento social. Eu fui afastada da minha família aos poucos, fui afastada do convívio com os meus amigos, minhas amigas, das minhas atividades profissionais. Olha, hoje nós vamos falar de empregabilidade, né? Me sentia refém financeiramente de uma pessoa que eu amava, né?
Não nego, convivia, amava, mas aos poucos eu fui perdendo a minha essência, entrando num quadro depressivo muito grande. E isso me tornou uma pessoa que hoje eu não, nem sei, né? O que não seria de mim se não fossem as políticas, inclusive políticas públicas. Semana passada foi falado várias formas de ajudar as mulheres, né? A família é uma delas, a igreja é outra, e eu me identifiquei porque a minha família, graças a Deus, né, me apoiaram pra caramba, apoiaram a decisão de eu sair de lá, do ambiente hostil, violento e humilhante. E eu tive apoio também da igreja, né? Eu ligava para minha ministra na época, relatando o que eu estava passando, ela estava acompanhando, e do outro lado ela estava tentando providenciar um lugar seguro para eu e meus filhos morarmos. Eu acho isso muito importante falar, porque quando a gente sofre qualquer tipo de agressão, é muito comum as pessoas falarem assim: ah, mas sai, sai de lá, você não precisa disso, você não precisa ficar lá morando com seu companheiro, porque você. Enfim, quando você vê duas crianças, né? Pequenas, uma amamentando, a outra bem pequenininha, você pensa assim: para onde que eu vou? Vou trabalhar com o quê? É bom lembrar que para uma mulher sair de uma relação abusiva, tem que ter um acolhimento, né? A mulher, ela vai precisar trabalhar, ela vai precisar de ter um emprego, ela vai precisar de acolhimento psicológico, mas ela vai precisar, por exemplo, de escola de qualidade, com tempo integral para os seus filhos, para ela ter tranquilidade de trabalhar. E ter também uma cabeça boa no lugar, o acolhimento psicológico, ele é imprescindível. Eu falo que a gente sai tão, os caquinhos, né? A gente sai de uma relação com baixa autoestima, desanimada, a gente não sabe por onde recomeçar, né? E um dos problemas maiores é conseguir um apoio psicológico para a gente ser ouvida, para a gente ser acolhida e fortalecer essa mulher para depois ela conseguir se restabelecer no campo do trabalho e, enfim, né, se restabelecer como pessoa. Então, eu liguei várias vezes, né, enquanto eu estive nessa relação doentia, abusiva. Eu liguei no 180. Eu não sei como, por onde, eu tenho vários protocolos assinados, né, anotados de que eu fiz aquelas ligações nos dias em que eu fiz, mas eu não sei mais por onde anda. Uma das falhas, uns gargalos, né, quando a gente sofre tipo de violência, é tentar. Muitas das vezes a gente não faz a denúncia, mas quando a gente faz, parece que a gente faz e se perde ao tempo. Eu fui na delegacia da mulher orientada, né, para eu poder denunciar as agressões, inclusive o 180 mesmo orienta a gente procurar uma delegacia. Perto da minha casa tinha uma, mas não era uma própria delegacia para receber e acolher mulheres. Homens, escrivãos é que nos recebiam. A delegacia, para ter ideia, tinham vários setores, não era um setor assim feminino, uma mulher nos atendia e não era isolado. A gente tinha que relatar as nossas agressões lado a lado com outros guichês, onde outros relatos de furto de carro, mudança de placa, uma série de coisas. A gente se sente tão humilhada e envergonhada de sentar ali para relatar coisas tão íntimas, né? Então, são coisas que eu acredito que, se a nossa luta se fortalecer a cada dia, como eu tenho observado, né, as nossas conquistas em torno mesmo da Lei Maria da Penha, se a gente conseguir esses espaços dignos para receber, né, nós mulheres, para nos receber, porque eu acho muito importante, sabe, deputada, a gente sair dessa condição de uma pessoa agredida, humilhada e chegar num espaço e ainda ser hostilizada. O que que aconteceu? Você tem que repetir a história de novo e é muito sofrido para nós. Eu queria deixar isso claro também. E, além de tudo, a questão do emprego. Eu quero ouvir hoje, né, as propostas, como que funciona, né, a banca de empregos, que já funciona, você bem disse, em alguns lugares do país. Porque é muito importante, porque quando a gente sai, por exemplo, nesse tempo de pandemia, muitas mulheres estão convivendo com a falta de emprego em casa, com os filhos, e ainda assim aguentando humilhação dos seus companheiros. Então, a luta, ela não pode parar. É um mês, eu acho, que a gente tem que se organizar, juntar forças para que o resto do ano e o ano que vem, até agosto de novo, a gente já tenha resultados melhores e que os relatos, se Deus quiser, sejam melhores. Imagino que muitas outras companheiras têm para contribuir. Semana passada foi muito bom, foi emocionante, me emocionei por vários momentos, me identifiquei com várias histórias. Eu cheguei a anotar várias, eu não quero me estender muito para ouvir outras pessoas também, mas eu queria agradecer pela oportunidade de estar aqui e no que eu puder contribuir, podem contar comigo. E obrigada pela escuta e acolhimento. Muito obrigada, Natália.
Obrigada por compartilhar conosco a sua história, que é a sua vida, e que essa sua coragem, né, essa sua atitude de, através da sua história, influenciar positivamente outras mulheres, buscar ampliação do serviço de atendimento, identificar os pontos que nós precisamos melhorar enquanto organizações sociais, enquanto governo, enquanto garantidores da política pública, essa sua coragem é que, na verdade, nos faz também manter esse trabalho tão focado em estruturar essa atenção às nossas mulheres, né? Você é um exemplo, e ouvir os exemplos aqui, Natália, eles trazem muita luz e aumentam a nossa responsabilidade sobre a temática que a gente está trabalhando. Tá? A gente sabe que é uma exposição, né, para cada uma das que vem aqui relatar a sua vida, mas a gente vai crescendo também com esse compartilhamento, influenciando outras pessoas e indo no ponto, né, onde a coisa tem que funcionar melhor. Então, muito obrigada. É muito importante tê-la conosco. Eu vou agora... Ok. Eu vou agora convidar, nós fizemos aqui uma alteração, Juliana, de pauta, a gente ia convidá-la agora, mas a Paula pediu para a gente fazer uma inversão aqui, porque ela vai precisar ter uma outra agenda. Então, eu quero convidar agora a Paula Carvalho, que é pesquisadora e professora associada da Faculdade de Economia, Administração e Contabilidade da Universidade de São Paulo, da USP, para falar um pouquinho conosco aqui, né, Paula, trazer aí também sua vivência, seus estudos, para enriquecer o nosso debate aqui da importância da política de empregabilidade para essas mulheres que estão saindo do ciclo de violência e que precisam sair dele. Seja muito bem-vinda, viu? Obrigada aqui por acolher o nosso convite. Imagina, eu que agradeço o convite e parabenizo a iniciativa de vocês. Realmente é muito legal estar nesse ambiente aí compartilhando um pouquinho do que eu venho pesquisando, né? Eu vou pedir desculpas, eu vou ser super breve, porque eu tenho um outro compromisso agora daqui a um minutinho. Eu fiz um relato aqui no chat, peço desculpas também por isso, mas eu venho estudando violência doméstica, os impactos da violência doméstica há algum tempo, principalmente agora também na pandemia, a gente vem intensificando os esforços e algumas coisas que eu queria colocar, que eu coloquei já no chat. Eu tenho um aluno que estudou exatamente essa importância desse diferencial salarial dentro de casa sobre os impactos na violência física. Então, ele acabou de fazer um trabalho que mostra que a falta de renda das mulheres tem um impacto altíssimo sobre a incidência de violência doméstica, de 4 a 5 vezes maior do que se encontra, por exemplo, nos Estados Unidos, em outros estudos. Então, só para, né, corroborar aqui, além dos dados que foram colocados da pesquisa do Data Senado, a importância de iniciativas como essa. E eu só queria fazer um coro aqui ao que a Natália colocou também, né, que é muito importante que se tenha uma rede de apoio aí para as crianças dessas mulheres e até nos procedimentos mesmo das delegacias das mulheres, que em geral são feitos em horário comercial, e a gente pensando na mulher que né, vai trabalhar, que vai conseguir emprego, é importante ter essas flexibilidades, né, para o sucesso do programa. E por fim, a última coisa que eu queria colocar antes de eu deixar vocês aqui, eu vou tentar retornar se o meu compromisso terminar antes, né, de vocês finalizarem a audiência, é a questão da pandemia mesmo, que intensificou essas desigualdades dentro de casa. As mulheres perderam mais emprego, as mulheres ficaram mais responsáveis pelo cuidado da família. Então, para além dos efeitos no mercado de trabalho que foram intensificados para as mulheres, né, o estresse de renda e o estresse emocional que também se coloca com a pandemia, é um desafio ainda maior. E que vai ser colocado, né, e que pode ser entendido aí dentro do que vocês estão propondo no programa. Mas, novamente, queria parabenizar a iniciativa. Eu vou para esse compromisso, mas eu tento voltar depois e eu fico à disposição para compartilhar um pouco mais da minha pesquisa e do que eu venho levantando de informação sobre o assunto.
Joia, Paula, muito obrigada aqui pela sua presença. Encerrando lá o seu compromisso, se você tiver a oportunidade de reconectar conosco, a gente gostaria muito de ouvir os dados, de ouvir as pesquisas, de, né, ver esse trabalho que a senhora desenvolveu. Isso é enriquecedor. A gente não desenvolve, não elabora nenhuma proposta de política pública sem considerar pesquisas, dados, né? Então, esse trabalho que vocês fizeram é muito importante para a gente poder... trabalhar, né, no sentido de fortalecer mesmo e de ir de encontro à necessidade do que foi apontado nas pesquisas. Então, sendo possível, a gente te aguarda aqui no retorno para, né, completar aqui a apresentação da sua riquíssima pesquisa. Muito obrigada, viu? Nós vamos ouvir agora a Juliana Martins, que é coordenadora do institucional do Fórum Brasileiro de Segurança Pública. E antes, Juliana, eu queria só compartilhar aqui uns dados, né? Nós vamos entrar aqui na parte de sua especificidade de atuação. Em Minas Gerais, no primeiro semestre desse ano de 2021, o único crime que cresceu no nosso estado foi justamente o crime da violência doméstica. Cerca de 400 boletins de ocorrência são registrados por dia. Né, esses dados nos foram apresentados aqui numa audiência na Assembleia Fiscaliza pela Polícia Militar, um dia que a gente estava ouvindo a Secretaria de Segurança Pública do Estado. O número de feminicídios saltou de 68 nos primeiros semestres de 2019 e 2020 para 74 em 2021, aumentou 8%. Esses dados foram compartilhados pela Polícia Civil. Os boletins de ocorrência de violência doméstica saltaram de 69.967 no primeiro semestre de 2020 para 70.450 casos em 2021. A gente tem sempre aumentos, né, muito grandes nessa violência aí doméstica e familiar, especialmente contra mulheres e meninas. E é muito importante a gente ter esses números assim vivos, porque, infelizmente, a gente ainda sabe que esses números são os números registrados, porque a gente tem um volume muito grande de violências que acontecem, de mulheres que sofrem violência e que elas não registram, né? Inclusive por aqueles motivos que eu já li aqui no começo da nossa audiência em função da pesquisa. E tem muitas mulheres também, Juliana, que ainda nem reconhecem os cinco tipos de violência. Muitas vezes ela só considera que ela está sendo violentada quando ela é agredida fisicamente, né? Ela não, ainda não identifica a violência psicológica, a violência moral, a violência, muitas vezes, a sexual, ela é mais identificada, e a violência patrimonial, que são outros tipos de violência que vêm, inclusive, descritas na Lei Maria da Penha, que as mulheres, às vezes, não se dão conta, né? Então, a gente tem esse número, que é um número muito grande, e trabalhamos aí com um número muito maior em função dos que não são registrados. Então, diante desses dados, eu passo para a senhora a palavra, né, para a sua explanação aqui, para enriquecer a nossa mesa e fortalecer aí a nossa política de empregabilidade para as mulheres. Obrigada, deputada. Muito obrigada pelo convite. É um prazer, uma honra representar o Fórum Brasileiro de Segurança Pública nessa audiência, né, para discutir esse tema que é tão importante, tão fundamental, ainda mais depois de ouvir as colegas que falaram antes, né, acho que a Natália traz um relato importante do que vivencia uma mulher em situação de violência, né. Eu vou trazer aqui um pouco para vocês o trabalho do Fórum Brasileiro de Segurança Pública nessa área, né. O Fórum, para quem não conhece, é uma organização não governamental, apartidária, sem fins lucrativos, que se dedica a construir um ambiente de referência e cooperação técnica na área de segurança pública. Nossa organização é integrada por pesquisadores, cientistas sociais, gestores públicos, policiais federais, civis, militares, guardas municipais, operadores da justiça e profissionais de entidades da sociedade civil, que juntos contribuem para dar transparência às informações sobre violência e políticas de segurança e encontrar soluções baseadas em evidências. Eu sou a coordenadora institucional do Fórum, né? Sou psicóloga de formação e tenho trabalhado muito nos últimos anos, de 2016 para cá, com a formação de profissionais de segurança pública
para o enfrentamento da violência contra meninas e mulheres. Eu queria trazer para vocês aqui alguns dados, muito rapidamente, que são resultado de duas pesquisas que a gente fez. Uma é o produto principal do fórum, que é o Anuário Brasileiro de Segurança Pública, que a gente já está na nossa 15ª edição. Esse ano o fórum, assim como a Lei Maria da Penha, fez 15 anos, né? E um pouco para dizer, reforçar o que já foi dito anteriormente em relação aos números da violência, né? Nos últimos anos a gente não vê uma diminuição da violência de gênero no país, muito pelo contrário, né? A gente teve no ano de 2020 um aumento nos feminicídios. As vítimas de feminicídios no país, é importante a gente registrar isso também para a gente poder ter em mente qual é o perfil dessas mulheres que são vítimas de violência no Brasil. 74,7% delas têm entre 18 e 44 anos nos casos de feminicídio, 61,8% são mulheres negras, 81,5% foram mortas por companheiros ou ex-companheiros e 8,3% por outros parentes. Eu queria só frisar aqui, acho que chamar a atenção para esse dado, de que se a gente olhar para as vítimas, os autores de feminicídio no país, a gente vê um crescimento na violência intrafamiliar. A gente sabe que a maior parte dessas mulheres são assassinadas por seus companheiros e ex-companheiros, mas há também o envolvimento de outros parentes em alguns casos, e aí a gente chega a um percentual de aproximadamente 90% de autores de violência, que são pessoas com as quais essas mulheres tiveram algum tipo de vínculo afetivo ou de convivência, né? A gente teve em 2020 um chamado de violência doméstica por minuto para os números de emergência da Polícia Militar, 190. Isso representa um aumento de mais de 16%. A gente teve um aumento também de medidas protetivas de urgência concedidas pelos tribunais de justiça, mas ao mesmo tempo a gente viu uma queda no registro de lesão corporal dolosa por violência doméstica nas polícias civis. Isso muito provavelmente por conta da pandemia e a dificuldade dessas mulheres em terem acesso aos canais de denúncia. Uma outra pesquisa que o Fórum fez, que foi realizada pelo Datafolha, a pedido do Fórum, patrocinada pela Uber, é a pesquisa Visível e Invisível, a vitimização de mulheres no Brasil. Foi a terceira edição, a gente lançou agora em junho de 2021. A gente já tinha feito essa pesquisa em 2017 e 2019. E entrevistamos mais de 2.000 mulheres no país todo, nas diferentes regiões, sobre violência e vitimização. Então, a gente teve como resultado números bastante alarmantes, né, que nos mostram que uma em cada 4 mulheres de 16 anos ou mais foi vítima de algum tipo de violência nos últimos 12 meses no Brasil. Isso representa mais ou menos 17 milhões de mulheres. 8 mulheres foram agredidas fisicamente por minuto na pandemia, que é um número muito grande. E aí eu queria também ressaltar o perfil dessas mulheres, né? A maior prevalência de violência ocorreu entre mulheres separadas e divorciadas, em torno de 35%, né? Em 16,8% mulheres casadas, 17,1% viúvas e 30,7% mulheres solteiras. Por que que eu estou ressaltando isso, né? Eu vou falar um pouquinho mais ali na frente os desafios que a gente tem no enfrentamento desse tipo de violência, mas um deles é justamente, eu acho, que a gente poder desnaturalizar, né, os papéis de gênero e poder falar sobre equidade de gênero, poder falar sem tabus de um tema que a gente sabe que é permeado ainda por muito tabu, né, em que justamente nos momentos em que as mulheres elas tentam romper com o ciclo de violência que ela vem sofrendo e, de certa forma, com os papéis sociais que são esperados que ela cumpra, né, e que são esses papéis justamente que a gente precisa fazer uma reflexão a respeito dessa expectativa social que a gente tem em relação às mulheres, é o momento em que ela está mais vulnerável, né? Então, a gente percebe também nessa pesquisa que os maiores índices de violência foram verificados entre mulheres mais jovens e maior prevalência também entre as mulheres
negras. A pandemia, ela impactou a vida de brasileiros e brasileiras de diferentes formas, né? E aí, de um modo geral, mais da metade das mulheres e homens também que participaram dessa pesquisa permaneceu mais tempo em casa devido à pandemia. Essas famílias viram a renda familiar diminuir, né? Viveram mais momentos de estresse em casa, os filhos tiveram aulas presenciais interrompidas, pessoas perderam o emprego ou tiveram medo de perder o emprego e diminuir a renda, passaram a desempenhar trabalho remoto, passaram a consumir mais bebida alcoólica nesse contexto e presenciaram, por conta de estarem mais tempo em casa, mais brigas de vizinhos, né? E aí a gente percebe que essa precarização das condições de vida no último ano, ele é maior entre as mulheres que sofreram violência. Então, 61,8% das mulheres que sofreram violência viram a renda da família diminuir. 46,7% perdeu o emprego. 68,2% viveu momentos de mais estresse em casa. E 59,1% permaneceu mais tempo em casa devido à pandemia e, portanto, mais tempo de convivência com os agressores, potenciais agressores, né? Entre as mulheres que sofreram violência em 2020, 7 em cada 10 casos o autor era conhecido, assim como a gente falou antes sobre a questão do feminicídio. A maior parte das violências contra a mulher em 2020 aconteceu dentro da residência. Esse é um dado que se mantém nas pesquisas que a gente fez em 2017 e 2019. Né? Infelizmente, a gente vem constatando ano após ano que a residência, o lugar onde essa mulher deveria se sentir protegida, é o local onde ela está mais vulnerável. Né? E aí, em relação ao que essas mulheres fizeram frente às violências sofridas, especialmente em relação à agressão mais grave, 45% delas disseram que não fizeram nada. Esse é um dado também que, para além do contexto de pandemia, ele também apareceu nos anos anteriores, de 2019 e 2017. As mulheres não tomarem uma atitude frente às agressões graves que sofreram. Em 2020, 22% procuraram ajuda da família, 13% buscaram ajuda em amigos, 12% denunciaram numa delegacia da mulher, 7% em delegacias comuns, 7% ligaram para a PM no 190 e 2% acionaram o Ligue 180. E aí a gente fez uma pergunta: por que não procuraram a polícia? Né? Que isso é uma pergunta que interessa muito ao trabalho que o Fórum faz. E aí 32,8% dessas mulheres diz que preferiram resolver sozinha a situação. Né? 16,8% julgaram que não era importante a ponto de acionar a polícia. 15,3% não quiseram envolver a polícia. 13,4% tiveram medo de represálias por parte do autor da violência. 12,6% não tinham provas para acionar a polícia, na interpretação delas, né? 5,6% afirmaram não crer nas instituições policiais e apenas 2,7% tiveram seu deslocamento dificultado pela pandemia. Ou seja, não foi só por conta da dificuldade de acesso aos meios de registro e de denúncia que fez com que essas mulheres não procurassem a polícia, por exemplo. Né? Não que polícia por si só vai resolver um problema que é tão complexo. A gente sabe que a Lei Maria da Penha, ela fala muito da criação das medidas integradas de prevenção, né, da integração entre o trabalho do Poder Judiciário, o Ministério Público, Defensoria Pública, com as áreas de segurança, assistência social, saúde, educação, trabalho e habitação. E aí eu acho que o desafio é justamente colocar isso em prática, né? Um levantamento que a gente fez através da Lei de Acesso à Informação é que a gente tem em torno de 503 delegacias especializadas no atendimento à mulher. Isso significa uma delegacia para cada 215.165 mulheres, ou seja, a maior parte das mulheres não tem acesso a esse atendimento especializado, que teoricamente seria um atendimento mais acolhedor, um atendimento capaz de mais preparado para acolher mulheres numa situação
de violência e que não passem, como disse a Natália anteriormente, pelo que ela passou. Né? E aí eu queria, assim, para já ir terminando a minha fala, não sei se eu, passei muito do tempo, dos desafios, né, que se colocam. Primeiro, a violência contra a mulher é uma violência muito complexa e diferente dos outros tipos de violência, se a gente, né, eu estou falando a partir da perspectiva da segurança pública, principalmente, porque é um tipo de violência que acontece no âmbito privado, dentro de casa, principalmente cometida por uma pessoa que essa mulher confia, que muitas vezes ela tem um vínculo afetivo muito forte, né? E por conta disso, o número de subnotificação, a subnotificação desses casos é muito alto, né? As mulheres, é muito comum que tenham medo, né, do que possa acontecer caso elas denunciem, que tenham, se sintam culpadas, que tenham vergonha, que não queiram, muitas vezes, como já foi dito, até tenham dificuldade de reconhecer que aquela relação que ela vive é uma relação abusiva e que ela vem sofrendo violência. A gente, por conta da pandemia, teve, né, o impacto grande, como eu falei, das medidas de isolamento social, fechamento de escolas e muitas vezes da descontinuidade de um trabalho em rede, né? E aí a gente percebe, né, que acho que esse é o que mais tem a ver com o tema da discussão de hoje, que é por conta especialmente dessa, da perda de emprego, da diminuição de renda, que essas mulheres têm mais dificuldade de sair da relação abusiva e do contexto de violência no qual elas estão. A gente, um dado que eu não falei aqui, mas que é bastante importante para a nossa discussão, é de que as mulheres com filhos foram as que sofreram mais violência. Entre as mulheres que sofreram violência, aquelas que têm filhos, além das separadas e divorciadas, são aquelas que ficaram mais vulneráveis ainda à violência durante a pandemia. Ou seja, mulheres que estão num contexto de bastante estresse, bastante dificuldade, com diminuição de renda, perda de emprego, muito preocupadas em como é que elas vão, muitas vezes, colocar comida na mesa, e aí as próprias violências sofridas acabam ficando em segundo plano, né? Porque cuidar dos filhos se coloca como uma urgência ainda maior. E aí o agressor muitas vezes sabe dessa dificuldade da mulher na hora que os filhos estão ali no contexto, né? Ele agride mais e ela vai pensar muito mais antes de tomar uma atitude como sair de casa, né? Como é garantir a sustento dos filhos, como bem colocou a Natália, não só o sustento, mas um local que essa criança possa estudar, que ela possa ir, para que essa mulher possa buscar sua própria autonomia e poder trabalhar fora de casa, né? Então, acho que um outro desafio que a gente tem nesse contexto é em relação à naturalização das violências de gênero. A gente ainda, né, como eu falei, tem muita dificuldade em falar sobre isso. Estamos vivendo um momento em que a gente, infelizmente, tem esse debate interditado, né? Não falar de gênero, de violência de gênero, de equidade de gênero, e a gente precisa falar disso sempre, e quanto mais cedo, melhor, né? Para que essa rede de proteção ela possa funcionar. A questão do perfil do agressor, que eu já falei, a capacitação insuficiente dos operadores do sistema de justiça criminal, né? A gente vê que as capacitações acabam sendo resumidas ao que está na lei, né? Quando se tem um contexto de um tipo de violência que é muito complexo, que tem um ciclo, que muitas vezes essa mulher denuncia, mas isso não significa que ela quer que o pai dos filhos vá preso. Então é comum que ela chame a polícia e depois ela desista de fazer uma denúncia, né? E também fora as situações de revitimização que ela acaba encontrando quando vai procurar ajuda e que fazem com que ela desista, né? Então, por isso é importante a gente focar muito na questão da educação em geral, em específica, e falando dos profissionais da rede de proteção que são da segurança e da justiça, não apenas aqueles que atuam nas unidades especializadas. A gente vê um aumento do atendimento pelas unidades especializadas, elas precisam existir, mas quando a gente olha, por exemplo, para o aumento no número de chamadas pelo 190, a gente percebe que esse não é o profissional da especializada que vai ser o primeiro a atender essa mulher.
Provavelmente é um policial, um profissional que não é de uma especializada e ele precisa ter um treinamento, uma formação adequada para poder acolher essa mulher quantas vezes forem necessárias. E aí ele precisa também compreender o que é a rede de proteção, quem são os atores, não basta a rede existir, ela tem que funcionar, né? E para ela funcionar, os atores que compõem essa rede precisam conhecer quem são os outros atores que a compõem, quais são suas funções, como fazer os encaminhamentos, como orientar essas mulheres, né, a respeito dos seus direitos, de como, onde ela pode ser atendida, né? Como eu disse, eu repito, a polícia sozinha não vai resolver esse problema que é muito complexo, que precisa da união de todos e todas nós para que a gente possa, de fato, cuidar dessas mulheres e prevenir que elas, que a gente continue tendo um aumento, por exemplo, no número de feminicídios no nosso país. Obrigada, eu fico à disposição para a discussão. Desculpas pelo me alongar na fala aqui. Muito obrigada, Juliana. Você traz assim, né, um número muito grande de informação, um conteúdo bastante aprofundado da pesquisa, né, que vocês trabalharam. E eu quero aqui parabenizar o Fórum Brasileiro de Segurança Pública por esse também comprometimento, né, com essa causa. E as indicações, as sinalizações das melhorias que a gente ainda precisa alcançar para tentar garantir, né, a segurança das nossas mulheres. E a Juliana, ela trouxe aqui, né, coisas, destaques importantes, como, por exemplo, fortalecimento das redes de apoio. Né, nós até recebemos, Juliana, numa dessas nossas audiências do Agosto Lilás, indicativos e sugestões para a gente trabalhar com maior profundidade essas redes, né, organizar essas redes no Estado, fortalecer na visibilidade, para que ela, de fato, possa atender essas mulheres. A educação também tem aparecido com muita intensidade nos nossos debates, considerando que a violência doméstica familiar, especialmente contra mulheres, meninas e crianças, é algo um tanto quanto naturalizado na nossa sociedade, né? Precisamos trabalhar uma mudança cultural, uma mudança de cultura, onde todo e qualquer tipo de violência seja muito bem entendido que é algo que não se deve acontecer. Então, a educação como política pública parceira é indispensável na luta contra as violências. Inclusive, a gente tem projetos de leis apresentados aqui na Assembleia Legislativa que trabalham na perspectiva da inclusão de noções da Lei Maria da Penha nas escolas do ensino médio, para que os nossos adolescentes e jovens já possam ter mais contato com essa legislação, um projeto até de minha autoria. A gente tem outras iniciativas na casa. Em todas as nossas audiências, em todas as nossas escutas, a pauta da educação tem sido muito trazida assim, com muita evidência. E na semana que vem, já quero antecipar aqui, nós faremos uma audiência pública, na quarta-feira que vem, às 15h30, com a temática da educação, a Lei Maria da Penha e a educação, né, que são, precisam caminhar aí mais conjuntamente. O outro aspecto que eu queria destacar, Juliana, da sua fala, e aí a pesquisa deixa muito, muito forte para a gente também, que é como é complexo a compreensão da violência doméstica, né? Porque acontece no lugar que deveria ser o lugar mais seguro para todas nós, que é o ambiente familiar. Então, como identificar, como cuidar, como estender a mão para essas mulheres. A gente ainda tem a nossa cultura de que em briga de marido e mulher não se mete a colher. Então, nós estamos escutando uma situação acontecer na casa vizinha, que tipo de atitude a gente toma? O que que se faz? Porque o silêncio também mata, né? Você está escutando a pessoa pedir socorro e você não toma uma providência, você também, de um certo modo, está colaborando com aquela situação. Então, são dados muito interessantes. E aí, Juliana, você falou aqui da incidência na juventude e, especialmente, nas mulheres negras. Na última audiência também da semana passada, nós tivemos vários dados e preocupações em relação
aos namoros, né? As meninas aí que estão iniciando suas relações, o como que elas também estão sujeitas cada vez mais a violência já no início desse relacionamento. E ontem eu participei de uma reunião, de uma roda de conversa com moradoras, inclusive da minha região de moradia aqui em Belo Horizonte, na região do bairro Alto Vera Cruz, e escutamos nessa roda a mãe de uma jovem que foi vítima de feminicídio. Escutamos a senhora Fernanda Gomes, ela é mãe da Esther. A Esther tinha 20 anos, foi morta pelo namorado no mês de março do ano passado. E a Fernanda compartilhou conosco nessa conversa, né, toda essa trágica vivência dela, e hoje ela se dedica a fortalecer outras mulheres, a trabalhar aí para que as mulheres possam sair desse ciclo da violência e que a vida dessas mulheres não termine como a da filha dela, né, que era uma jovem com muita coisa para viver ainda, 20 anos, né, uma moça muito bonita, inclusive, fisicamente. A gente sabe que isso é uma interrupção de inúmeros planos, não só o daquele casal, como daquela menina, como daquela família, né? Então, foi um relato muito forte. Fernanda, a mãe da Esther, estará conosco numa das nossas próximas audiências. A gente vai ter oportunidade também de ouvir com mais detalhes. Mas a gente percebe que a nossa juventude, cada vez mais cedo, tem sido impactada aí pelas questões de violência, o que deixa mais claro que a gente precisa trabalhar uma educação também com os homens, né, de todas as idades, porque eles também estão cometendo cada vez mais cedo esse tipo de crime. Muito obrigada, viu, Juliana? A Juliana, ela está gestante, né, Juliana já está aí no nono mês, qualquer momento o nenenzinho dela nasce, e ela já nos antecipou aqui que se ela precisar de se ausentar um pouquinho, a gente está liberando. E aproveitar aqui para parabenizar, Juliana, essa semana nós estamos também na semana da gestante, domingo foi dia da gestante, te parabenizar e te desejar, né, tudo, que tudo transcorra bem aí no parto. Antes de passar a palavra para a Aline Pereira, eu quero registrar aqui a presença da Érica Filippelli, que é secretária de Estado da Mulher do Distrito Federal, já está conosco aqui na sala também, em formato virtual. Ela que vai explanar um pouquinho para a gente sobre a experiência do BEM, que é o Banco de Empregos para Mulheres no Distrito Federal. Nós estamos com várias participações através aqui dos nossos canais de comunicação. Eu vou ler alguns aqui, queria agradecer a presença de todos que estão nos acompanhando através da TV Assembleia, do Facebook, das redes, né, de contato aqui. Juliana Normand Azevedo esteve conosco, inclusive, no dia 6 de agosto aqui na Assembleia. Ela está falando ampliar e diversificar a capacitação para efetivar a possibilidade no mercado de trabalho. Também é importante, né? Não dá só para ter o emprego, você precisa ter a capacitação, porque muitas dessas mulheres, às vezes, abrem mão da sua formação para constituir suas famílias e acabam ficando prejudicadas no que diz respeito à sua formação. A Júnia Beatriz Matos deseja boa sorte, está ressaltando aqui que a pauta é importantíssima, emprego e renda. Temos também aqui o Joel Pereira, está parabenizando pela iniciativa em favor da mulher brasileira no momento de tanta violência contra a mulher. Como a Juliana bem colocou aqui, né, a pandemia intensificou essa situação. Eliette Silva, parabéns, Ana Paula, pela iniciativa em favor das mulheres vítimas de violência. Todos precisam de ter uma forma de rendimento, né? A Eliette, que inclusive acompanha vários grupos de mulheres, nós estamos sempre tendo a oportunidade de dialogar, né, Eliette, com os grupos da nossa Regional Leste aqui de Belo Horizonte. Gilmar Carvalho, temos que preservar os cuidados com as mulheres e melhorar sua autoestima. Eunice Maciel, educação sempre, respeito e fortalecimento da autoestima. Olha como que a questão do trabalho, né, tem a ver com a autoestima. Queria registrar aqui, também que estão nos acompanhando, a Edna Passos, a Suzy Viegas, Ronan Manteiro, Lília Oliveira, Gláucia, a Leí, lá do município de Nanuque, Daniel Machado, Joel Pereira,
Mário Carvalho, enfim, temos várias participações e quem quiser fazer comentários, a gente está aqui, nós vamos compartilhar também com os nossos ouvintes. Aline, só antes de destacar aqui para você, a Aline vai contar para a gente um pouco da experiência que ela tem à frente desse trabalho lá no município de São Paulo. E eu sempre reforço, Aline, e queria compartilhar com vocês aqui, a nossa lei, o nosso projeto de lei, ele criou a lei que cria o Banco de Empregos, né? E ele diz o seguinte: criação do Banco de Empregos para Mulheres Vítimas de Violência Doméstica por meio da formação de parcerias com entidades públicas, federais ou municipais e da criação de incentivos fiscais para estimular a formação de parcerias com o setor privado, observada a vocação profissional da beneficiária e a busca de padrões remuneratórios compatíveis com a realidade de mercado. A gente trouxe esses aspectos aqui para dentro do escopo do trabalho, né, do Banco de Empregos, porque são outras violências também que as mulheres acabam passando, né? Exercerem funções semelhantes às funções masculinas e receberem menos, bem menos, né, cerca de 40%, 50%, até 60%, exercendo a mesma função. E também não é minimamente razoável que não sejam observadas as potencialidades, a capacidade dessas mulheres. Elas têm que estar alocadas em áreas que elas também se identifiquem, que elas também dêem conta de desenvolver os seus trabalhos. E como a gente teve aqui vários comentários sobre a questão da autoestima, eu queria destacar que, para mim, o banco de empregos, ou oportunidade de empregos para essas mulheres, ele representa muito mais do que uma questão só financeira, uma questão de renda, o salário que ela vai receber no final do mês, que é muito importante para a subsistência dela, né, da família, dos filhos. Mas tem muito a ver com a autonomia financeira dessa mulher, com a autoestima e com as novas expectativas de vida que ela vai gerar, né? Ela vai ter condições de definir o que ela quer comprar, com que ela quer gastar esse dinheiro, né? Ela diminui os conflitos, inclusive, né? Porque muitas vezes, para o agressor ou para o companheiro, você comprar determinados artigos pode ser uma banalidade, pode ser uma aplicação mal feita do recurso, e ela tem essa autonomia de falar com que ela vai aplicar o recurso dela. E pensando especialmente nesse cenário do pós-pandemia, a gente tem que considerar que vai ser extremamente importante esse banco de emprego funcionar bem, porque nós estamos com um aumento da vulnerabilidade em tantas famílias, né? Muito desemprego, falta insegurança alimentar batendo na porta aí das famílias, e foram justamente as mulheres que mais perderam emprego durante a pandemia e que ficaram mais expostas. Então, mais do que nunca, o Estado estender a mão para essas mulheres é uma busca pela elevação da dignidade delas. E aí, Aline, compartilha conosco aqui sua experiência em São Paulo. Depois, na sequência, nós vamos ouvir a secretária Érica, que vai compartilhar da experiência dela no Distrito Federal. E a gente vai ter a oportunidade de cruzar essas informações, essas experiências com o que está sendo proposto aqui no Estado de Minas Gerais. Muito obrigada, viu, Aline? Você que está aí, né, nos atendendo sempre com toda a sua disponibilidade, aprofundamento no tema, trazendo também muito do seu conhecimento. Eu quero registrar aqui que a Aline é uma estudiosa no assunto, então não é uma pessoa que está ali só executando, né, uma política, é uma pessoa que se debruça sobre o tema, tem muito carinho, muito respeito. E eu fiquei muito feliz de conhecer a Aline, agradeço muito, porque você vai influenciar positivamente aqui o Estado de Minas Gerais, viu? Obrigada. Obrigada, deputada Ana Paula, obrigada pelo convite, né? Obrigada pelos momentos, né, de possibilidade agora de ouvir também as colegas, né? Anteriormente a gente teve a possibilidade de se conhecer, de trocar, mas esse momento também foi muito rico. E aí eu vou ficando tocada com as informações que as colegas vêm dando. Eu vou, então, iniciar minha fala
Me apresentando brevemente, né? Eu sou a Aline Liz Ramos Pereira, eu sou cientista social de formação, mestranda em políticas públicas, em mudança social e participação política na EACH USP, e eu estou na área, né, de garantia de direitos, sobretudo de direitos da criança e do adolescente, que me trouxe, essa trajetória me trouxe até a garantia de direitos da mulher. Eu estou nessa trajetória há mais de 10 anos, tendo anteriormente já passado bastante pela proteção social básica, pela proteção social especial, e tendo visto como as áreas da infância e adolescência interagem com a área de direitos humanos, principalmente das mulheres. Então, quando eu vejo a Juliana falando, né, dos dados, e ela diz que o feminicídio ocorre nessa faixa etária de 18 a 44 anos, e fala, né, dessa importância de proteger meninas e mulheres, eu sempre penso nessa minha trajetória dentro da infância e da adolescência. Quando a gente fala de erradicação do trabalho infantil, e a gente fala de empoderamento feminino, de autonomia financeira, tudo isso tem a ver com a erradicação do trabalho infantil, porque meninas que estão exercendo um trabalho que, na verdade, é uma exploração, que está prevista na lista TIPE, como, por exemplo, o trabalho doméstico, são meninas que estão muito mais propensas a serem meninas vítimas de outras violências ao longo da sua trajetória, né? Porque você está ali presa numa violência geracional muitas vezes. Quando ela fala dos 18, desse recorte de idade, né, de feminicídio de 18 a 44 anos, eu penso no meu recorte do programa Tem Saída, que tem hoje 834 mulheres cadastradas na nossa base de dados, e dessas a variável de idade vai de 19 a 75 anos. Então, nós temos aí a prova de que literalmente qualquer mulher de qualquer idade pode ser vítima de violência, né? E aí, dos diversos tipos de violência, é super importante quando a gente debate os tipos de violência para, de fato, desnaturalizar o que é visto como a conduta natural, né, de um homem para com uma mulher, ou de toda uma sociedade para com as mulheres. Muitas vezes, o que a gente tem é uma violência de gênero, ela só é aplicada quando está direcionado para uma mulher e não somente aplicada para qualquer pessoa. Por isso, então, a gente levanta essa questão de gênero. A gente não precisa nem entrar aqui na questão de mulher cis ou de mulher trans, né? Porque a gente, quando fala do recorte trans, das mulheres trans, a gente está falando de um grupo que tem expectativa de vida de 35 anos. Então, é um grupo que também deve ser olhado e incluído nas políticas públicas de proteção às mulheres, né? Isso é bastante importante. O programa Tem Saída, ele está sob a minha gestão desde outubro de 2020, então eu assumi durante a pandemia, mas ele existe, ele fez aniversário agora dia 6 de agosto, ele fez 3 anos, né? Portanto, ele existe então desde agosto de 2018, sempre nessa proposta, né, de oferecer a oportunidade de autonomia financeira através da colocação e recolocação no mercado de trabalho dessas mulheres em situação de violência. Eu vou buscar brevemente explicar qual é a trajetória dessas mulheres para que vocês consigam visualizar quem são os nossos parceiros institucionais nesse programa. Então, a mulher que se encontra numa situação de violência, ela pode recorrer à rede de enfrentamento, que é uma rede de assistência ligada às secretarias de assistência social e direitos humanos aqui no município de São Paulo, e aí através dos equipamentos que são o CCM, CRM, CDCM, Casa da Mulher Brasileira, além do CREAS também, né? Esses centros são centros de referência, centros de cidadania da mulher. Eles entram em contato, elas entram em contato, são atendidas por uma equipe interdisciplinar desses serviços, que são basicamente formadas por pessoas técnicas que são da área de assistência social e psicologia, e sendo verificada ali
a questão de violência doméstico-familiar, é ofertado para ela o ingresso no programa Tem Saída, quando se verifica que uma das questões que fazem com que ela permaneça no ciclo da violência seja a dependência financeira. Uma vez que essa mulher aceita ser encaminhada para o programa Tem Saída, o equipamento que atendeu essa mulher solicita o encaminhamento dela para os órgãos de justiça, que no caso é a Defensoria Pública, né? O órgão de justiça que mais nos encaminha. Para além disso e paralelo a isso, as mulheres podem também procurar diretamente o Ministério Público, que também se constitui como nosso parceiro institucional, além de poderem ser encaminhadas pelas varas de violência doméstica através do Tribunal de Justiça. Isso geralmente vai acontecer quando a mulher já está ali num processo legal da questão da violência. Então, ela é encaminhada não via ofício, sim, através do número do seu próprio processo. Mas o fato é que os encaminhamentos se dão exclusivamente através dos órgãos de justiça, sendo mediados ou não através desses equipamentos de atendimento à mulher. Assim que esse encaminhamento oficial acontece, os dados dessa mulher chegam para o cadastro do Tem Saída, que é compartilhado com o CAT. O CAT, no município de São Paulo, nós contamos com 25 postos de CAT, que são centros de atendimento ao trabalhador e empreendedor. Esses postos, eles fazem o que a gente chama de intermediação de mão de obra. Ou seja, ele pega aquele cadastro primário para a gente saber quais mulheres estão sendo encaminhadas para o Tem Saída. Quando essa mulher chega no CAT, né, que é esse centro de atendimento ao trabalhador e empreendedor, ela faz o seu cadastro ali. Então, ela faz um cadastro de perfil socioeconômico e de perfil profissional. Para quê? Para que a gente tenha um perfil, né, de pretensão de trabalho, de pretensão salarial, de grau de escolaridade. E isso vai servir de auxílio quando a equipe do CAT faz a captação das vagas com as empresas parceiras. Essas empresas parceiras, elas são empresas da iniciativa privada. Elas oferecem vagas que são ou exclusivas para o Tem Saída ou prioritárias para o Tem Saída. Qual que é a diferença disso? Nós sempre solicitamos que as empresas separem vagas somente para que as mulheres do Tem Saída concorram entre si a essas vagas, ou que, em primeiro lugar, seja ofertado para as mulheres do Tem Saída, e aí após, né, o processo seletivo, esse primeiro processo seletivo, caso sobre alguma vaga, aí sim a empresa pode abrir para concorrência ampla. A gente faz essa solicitação e essa sensibilização com a empresa, porque é diferente uma mulher que está ali saindo, né, que foi o que a Natália falou dessa fragilidade da mulher que está saindo, mesmo aquela que está saindo do ciclo da violência, ou daquela que ainda permanece, espera num trabalho conseguir reunir um pouco mais de elementos para conseguir romper esse ciclo de violência. Então, por conta disso, a gente sempre solicita que não haja uma concorrência ampla, né, de candidatos homens e mulheres que não estão em situação de violência, principalmente, né, a concorrência com homens, e mulheres do Tem Saída. Isso é algo que a gente sempre busca frisar com as empresas parceiras. Essas empresas parceiras são chamadas dessa forma também porque assinam um termo de parceria onde elas se comprometem a oferecer vagas, a passar por um período de sensibilização conosco. Essa sensibilização quem oferece é a Secretaria de Desenvolvimento Econômico, Trabalho e Turismo, através da minha pessoa, sobre os tipos de violência. Principalmente porque a gente busca demonstrar que nós não estamos inserindo mulheres em situação de violência na empresa. Nós estamos, através do programa, buscando trazer mais autonomia para mulheres que estão nessa situação, mas também estamos sensibilizando a empresa a verificar se já não existem funcionárias que estão ali há 3, 5 anos trabalhando com eles e que estejam nessa situação, né? Porque quando você naturaliza, por exemplo, que um companheiro ou uma companheira, um familiar, controle o salário, né, de uma pessoa, isso é violência patrimonial. Ou quando a gente admite que pode ser natural, né, algum companheiro, companheira ou familiar ir até o local de trabalho para fazer ameaças a essa funcionária, é algo que
é natural, pode acontecer e tudo bem. Então, a gente busca trabalhar o conceito do que é violência contra a mulher num âmbito mais amplo, para que as empresas verifiquem que não estão recebendo mulheres em situação de violência, mas que podem já ter mulheres em situação de violência no seu corpo ali de RH. E aí, para isso, a gente também subsidia com as informações pertinentes da rede de enfrentamento, dos serviços que estão disponíveis ali. É, a mulher, quando ela acessa essas oportunidades de vaga, também fica bem claro para a mulher, a gente procura fazer uma sensibilização, não só através do CAT, mas também com esses equipamentos que tem ali a mulher referenciada, que fazem já um trabalho com ela, de que é uma oportunidade de virar a página, né? A gente sempre busca não fazer a revitimização e também não se constituir enquanto alguém que vai tutelar essa mulher, né? Se antes ela estava tutelada pelo agressor, por uma situação de agressão, ela não está mais tutelada. Ela agora está nessa busca de autonomia que a gente busca incentivar com esse fortalecimento da autonomia, inclusive, não só financeira, mas inclusive a emocional, inclusive no sentido dela entender que passar no processo seletivo vai depender do desempenho dela. A gente sensibiliza a empresa, a gente busca auxiliar no que pudermos, a gente oferece qualificação através do portal CAT, que é uma qualificação gratuita, mas a gente também deixa claro que passar no processo seletivo é uma conquista dela, nada foi lhe dado porque ela está em situação de violência, ou porque ela esteve em situação de violência. Assim como se manter no emprego também não vai acontecer porque as pessoas se compadecem da situação a qual ela superou ou está superando e, por isso, não vão desligá-la. E sim porque ela precisa e ela deve ter essa clareza de que é o bom desempenho dela como funcionária que vai mantê-la nessa vaga. Então, a gente busca trabalhar a questão da autonomia não só de ganhar seu próprio salário, mas também de conquistar seu próprio lugar no mercado de trabalho. Né? A gente busca sempre facilitar o acesso às oportunidades, mas a gente não dá as oportunidades porque não existe prêmio para uma mulher que está em situação de violência. A gente não quer se configurar como uma oportunidade de trabalho, como se fosse um prêmio. Paralelo à intermediação de mão de obra que acontece cotidianamente e à atribuição do CAT, o CAT, né, é importante dizer também que é uma central de atendimento ao trabalhador que está no guarda-chuva da Secretaria de Trabalho. Então, nós temos aí uma ligação direta com o CAT. Então, a equipe do CAT que trabalha conosco é muito próxima. E aí, paralelo a isso, a gente faz os eventos de contratação, né, que são chamados de Contrata São Paulo. Inclusive, amanhã a gente começa um Contrata São Paulo, que é em virtude do Agosto Lilás. Esse Contrata São Paulo, ele busca chamar, né, muito mais empresas do que essas que a gente já tem termo assinado, mas empresas também que são simpáticas à causa e que querem colaborar de alguma forma. Há, então, essa captação de vagas e aí a gente faz intermediação de mão de obra, né, que é cruzando o perfil da vaga com o perfil da candidata. E, né, se faz um chamamento para elas. A gente, né, além disso, também está oferecendo nesse evento de contrato agora, dessa semana, oficinas, que são oficinas, né, de manualidades e oficina também de reaproveitamento dos alimentos, porque, como disse a deputada, a questão da segurança alimentar também é algo que preocupa as mulheres e as mulheres, na prática, elas são as que mais empreendem, mas elas são as menos empreendedoras, elas são menos vistas como mulheres de negócios. Então, a gente está buscando romper um pouco isso através de dizer, olha, você está aqui fazendo uma oficina que te ensina uma manualidade, um artesanato, mas isso não significa que isso é um hobby. Né? As artes manuais para as mulheres, o artesanato para as mulheres, sempre fica no lugar de hobby, de herança afetiva de uma avó, de uma tia, quando, na verdade, isso pode se transformar em um complemento de renda ou em até uma renda principal, dependendo, né, de qual é esse ofício. Ontem eu tive
uma live com a Defensoria Pública e mais duas empresas parceiras, e foi bem interessante ver o quanto as mães dessas mulheres que estavam ali representando as empresas parceiras foram influência na importância do trabalho. Então, teve uma representante de empresa que disse: ah, eu cresci vendo a minha mãe me deixar na creche da universidade para ir estudar. E o quanto isso foi uma referência positiva. Eu cresci vendo qual é o valor do trabalho para minha mãe. E aí, nessa questão de empreendedorismo, né, a gente sabe que o Brasil não tem uma cultura, né, de empreender como uma profissão, como um negócio, como um desenvolvimento e algo rentável, principalmente quando a gente fala de empreendedorismo feminino, mas nós estamos começando esse movimento de tornar isso cada vez mais profissional. Então, nós estamos oferecendo oficinas, que são oficinas para se desenhar um negócio, e também encorajando essas mulheres a reconhecer em si qual a sua potência e como ela pode desenvolver isso, não só para sair de um ciclo da violência. A gente está falando de mulheres no geral, então a gente está falando de mulheres que, através da autonomia financeira, podem evitar entrar num ciclo da violência. Né? A gente sabe que a questão financeira, a questão do trabalho, ela pode não resolver 100% das coisas, mas ela dá muito mais possibilidades e poder de escolha para as mulheres. Então, a gente está buscando, eu particularmente, estou buscando trazer as mulheres para ter uma opção a mais, né, para além do mercado de trabalho formal. A gente está num momento de retomada do crescimento econômico, não só no município, mas no país, nesse contexto de pandemia. E sabemos que muitas vezes as empresas, as que não fecharam, elas estão com uma oferta reduzida de vagas. Então, como driblar isso? A gente sabe que as mulheres empreendem por necessidade. Como apoiá-las para que elas empreendam de uma forma mais assertiva e que isso se torne um negócio? Eu costumo sempre dar o exemplo da minha mãe, que sempre costurou lingerie e sempre foi chamada de costureira, quando, na verdade, ela desenhava o modelo, cortava a peça, costurava, né? Fazia ali todo o arranjo de cores, etc. Costurava, vendia, precificava, vendia e, quando necessário, também cobrava. Então, quantas funções ela fazia para um ofício só, né? E como a gente reduz isso à palavra costureira? Quando, na verdade, você tem ali uma empreendedora que sabe fazer a peça, sabe precificar, sabe vender, tem uma série ali de habilidades. Então, a gente busca, né? E aí também me referenciando à Natália, quando a gente passa por alguma situação pessoalmente, a gente tem um olhar cada vez mais empático para isso. Eu acredito que tenha ficado claro qual é toda essa trajetória da mulher dentro do Tem Saída, o que, que a gente está olhando como perspectiva também para além do mercado de trabalho, né, olhando também para a realidade que nos é dada hoje. E também a importância, né, da gente olhar para esses números, olhar para o recorte de idade das pessoas que são vítimas de feminicídio, né, dessas mulheres. E o quanto, como disse muito bem a Juliana, o quanto esse ambiente que era para ser o ambiente mais seguro para uma mulher, que é a sua própria casa, pode ser o ambiente mais inseguro. E isso a gente não pode falar somente das mulheres, tem que falar também das meninas e das crianças em geral, que quando estão num lar onde existe violência, estão sob violência também. E isso é algo que está previsto no ECA. Eu, então, finalizo a minha fala aqui, fico à disposição para qualquer dúvida, qualquer ponderação que vocês queiram fazer. Muito obrigada mais uma vez, deputada. Eu que agradeço, Aline Pereira, obrigada aí pela sua disponibilidade, né, de sempre, sua gentileza em fortalecer aqui o nosso debate, trazendo detalhamento do projeto Tem Saída, né, que já tem 3 anos aí de funcionamento em São Paulo. É muito interessante, nós estamos com a equipe aqui, Aline, e também secretária Érica, nós estamos com a equipe da Secretaria de Desenvolvimento Social aqui conosco, subsecretários e a subsecretária, que está fazendo essa escuta atenta aqui para, né, buscar dessas suas experiências, das vivências aí, do que vocês já avançaram, para a gente melhorar o nosso processo de regulamentação aqui e fazer uma aplicação já à luz das experiências aqui no estado de Minas Gerais. Então, é muito interessante, Aline, quando você reforça
E que bom que você falou, porque eu vou reforçar aqui também. Nós não estamos tratando, quando a gente pede, sugere uma política pública de empregabilidade para as mulheres, nós não estamos falando de nenhuma premiação que essa mulher está recebendo, né? É, nós não estamos premiando quem é vítima de violência aqui. Nós estamos buscando uma oportunidade, estender a mão para quem está numa situação de vulnerabilidade, cuja um dos principais motivos para se manter nela é a falta de oportunidade, né? Então, a gente às vezes recebe comentários, né, piadinhas sem graça, como uma sociedade machista faz em referência a nós mulheres, mas aqui, para ficar bem claro, nós estamos buscando formas de dar oportunidade para quebrar os diversos ciclos de violência para as mulheres que tomam a decisão de mudar, né, de vida e que precisam desse suporte. Antes de passar para a secretária Érica, eu vou ler também alguns comentários que chegaram aqui durante a fala, que também são interessantes, que têm a ver, bastante a ver com as expectativas aqui. A Eliette diz: precisamos que mais empresas abram as portas para essa capacitação e a oportunidade de empregos. O banco de empregos, ele precisa funcionar articulado com a sociedade civil. As empresas precisam estar mobilizadas para disponibilizar as suas vagas para esse banco prioritário, né? Para que essas mulheres tenham aí as oportunidades. Então, fica uma das nossas responsabilidades enquanto poder de fiscalização e também de estímulo para que essa política possa acontecer, é que as empresas possam participar. Aqui em Minas Gerais, aqui em Belo Horizonte, eu já tive diálogo aqui com a CDL, que é uma instituição importante, que tem uma capilaridade grande, né? Tem um serviço que é um serviço de atendimento, e já se colocaram aí disponíveis para formatar essa parceria também com o Estado, no sentido de auxiliar na prospecção dessas vagas, na capacitação dessas mulheres, para que a gente consiga aí ampliar as oportunidades. A Glaucia Jaci, ela diz o seguinte: as demandas das mulheres aumentou muito durante a pandemia e, principalmente, muitas se tornaram mães solos e desempregadas. A criação de um banco de emprego para elas traz uma esperança a mais a essas lutadoras. Parabéns, Ana Paula Siqueira, pela iniciativa. Conte com o grupo de mulheres Criação e Solidariedade, Movimento Vivo Granja, aqui também numa comunidade aqui em Belo Horizonte. Muito obrigada, viu, Glaucia? E ela ainda completa: precisamos que as mulheres tenham oportunidades de capacitação profissional, pois com a jornada tripla que elas exercem, nem sempre podem ter melhores chances de emprego e melhores oportunidades, né? Além da busca, a gente sabe que as mulheres às vezes estão aí uma, duas, né, três vezes trabalhando mais do que os homens, tendo que garantir aí o pão de cada dia. A gente tem também aqui uma participação da Fabiane, que é também uma parceira nossa aqui da Comissão em Defesa dos Direitos da Mulher. Ela disse que ela está acompanhando a nossa atividade e pensando o quanto precisamos pensar nas políticas de emprego também para as mulheres egressas do sistema prisional. A saída do sistema sem nenhum horizonte de possibilidade acaba sendo uma outra condenação. E que muitas vezes, né, Fabiana, vai colocar essas mulheres egressas do sistema prisional numa situação de violência também nos seus lares. Então, é importante a sua lembrança e a gente também vamos trabalhar aí no sentido de pensar outras alternativas. Agora eu quero convidar a secretária de Estado da Mulher do Distrito Federal, Érica Filippelli, para compartilhar conosco, Érica, a sua experiência aí no Distrito Federal, como é que foi, né, a construção desse banco, como que ele está funcionando hoje e quais são as dicas que você deixaria aqui para o Estado de Minas Gerais para que a gente possa, assim, de fato, implementar essa política aqui. E já antecipo, Érica, os meus agradecimentos por ter nos acolhido aí no ano passado. Nós fizemos uma reunião virtual logo que a lei foi sancionada aqui em Minas Gerais para conhecer um pouco mais do trabalho. E hoje, novamente, você se disponibilizando aí para nos fortalecer aqui no nosso debate. Muito obrigada, seja bem-vinda.
Boa tarde, deputada Ana Paula. Obrigada pelo convite, né? Eu sempre falo, deputada, que o nosso comprometimento com a pauta, ele não se limita à nossa unidade da federação, né? Às nossas fronteiras aqui do Distrito Federal, mas é realmente um comprometimento com a pauta da mulher como um todo, né? Com que a gente puder contribuir e apoiar iniciativas de outros estados, nós estamos sempre à disposição. Estivemos ano passado juntas, né, apresentando um case aqui da Secretaria da Mulher, que é o Observatório da Mulher, né, a forma como que nós construímos. Recentemente, o Observatório da Mulher fez um ano e nós estamos aí com muitas perspectivas para o futuro, e isso é muito importante, né, a gente vê realmente a política avançando e sendo implementada e ganhando força, e isso com certeza, eu acho que é com certeza a segurança que nós temos para a aplicação de políticas públicas eficientes. Então, falar sobre banco de emprego, falar sobre autonomia econômica das mulheres, para nós aqui da Secretaria da Mulher do Distrito Federal, é com certeza falar do eixo, talvez o eixo central dessa secretaria, né? No sentido de que quando nós chegamos aqui no Distrito Federal, né, assumimos no 1º de janeiro de 2019, nós nos deparamos ali naquele mês de janeiro com a divulgação de uma pesquisa que estava sendo feita, implementada de forma muito inovadora pela Câmara Técnica de Monitoramento dos Casos de Homicídio e Feminicídios, que é gestada pela Secretaria de Segurança Pública, que trazia um perfil das mulheres vítimas do feminicídio, né? Ela trazia, e também dos autores de violência, dos autores, né? E no caso, o que mostrou essa pesquisa? Ela mostrou que de 2015 a 2018, de todos os casos de feminicídio que ocorreram aqui na capital, né, do país, 72,8% das mulheres nunca tinham chegado até as delegacias, né? Também não tinham chegado, pelos nossos registros, aos nossos equipamentos da Secretaria da Mulher, aos centros especializados de atendimento à mulher, aos núcleos de atendimento à família ou à Casa da Mulher Brasileira, né? Para nossa surpresa, também tinha outro dado da pesquisa que me chamou muita atenção, que a grande maioria das mulheres também eram dependentes economicamente dos agressores, né, dos autores. Então, no caso, a grande maioria ou estudava, ou estava desempregada, ou era dona de casa. Então, nesse sentido, esses dois dados foram muito importantes para nós. Primeiro, é promover políticas públicas com base em evidências. Acho que isso é muito importante, a coleta de dados. A gente poder realmente implementar uma ação com base em fundamentos sólidos. E ali naquele momento, a gente tinha recebido aqui no Distrito Federal a visita da Ana Fontes, né, da Rede Mulher Empreendedora. Ela estava implementando o Ela Pode, né, que é aquele programa tão especial voltado justamente para engajar as pessoas no empreendedorismo. E só um minuto. Secretária. Secretária, seu microfone está... Isso, pronto. Obrigada. Então, nesse momento nós estávamos buscando um espaço para levar a Casa da Mulher Brasileira, aqui no Distrito Federal a gente teve um problema muito grave com relação à estrutura física, né, da casa, e ali naquele momento decidimos criar um espaço para acolhimento de mulheres, né, a gente tinha feito algumas parcerias, não só com a Rede Mulher Empreendedora, mas com o SENAC, e aqui no Distrito Federal a gente tem um banco regional, né, de Brasília, que é o BRB. Naquele momento também estávamos firmando a parceria com o BRB. E ali a gente criou o primeiro espaço Empreende Mais Mulher. A gente criou como piloto, justamente para entender um pouco dessa lógica, se daria certo. E para nossa surpresa, deu certo, né? A grande maioria das mulheres que buscavam espaço para capacitação, elas estavam em situação de violência. E a gente, a partir disso, mobilizou uma equipe de psicólogos e assistentes para poder promover esse acolhimento psicossocial também. E o que nós notamos dessa dinâmica foi que essa ação, né, de inverter um pouco a lógica do acolhimento fez com que mais mulheres chegassem até o espaço, né, porque muitas estavam, muitas mulheres têm resistência de buscar um espaço para denúncia ou espaço para receber acolhimento psicossocial nos casos de violência. Então, a gente identificou que era muito mais fácil chegar até o espaço Empreende Mais Mulher. E, por outro lado, a gente conseguia acolhê-la, né, identificando a partir dos nossos especialistas as situações de violência e, a partir disso, encaminhando para um atendimento especializado. O que, que eu quero dizer com isso, né? Essa foi a primeira ação que nós implementamos aqui e ela foi norteadora para nós. Nós temos aqui na secretaria duas subsecretarias, três, na verdade, uma de administração geral, porque a secretaria aqui do DF da Mulher é de Estado, então a gente gesta o nosso orçamento, a gente tem toda a parte administrativa.
Nós temos uma subsecretaria de enfrentamento à violência e nós temos uma subsecretaria de políticas de promoção para mulheres. Então, a autonomia econômica faz parte do eixo da subsecretaria de autonomia de políticas de promoção para as mulheres. E a partir da criação do Empreende Mais Mulher, várias ações estratégicas foram adotadas. A primeira delas foi a criação de uma rede. Nós criamos a rede Sou Mais Mulher, né? No dia 8 de março de 2019, estabelecendo uma estratégia que foi implementada na época que eu estava no governo federal, né, na Secretaria Especial de Política para Mulheres, que era o quê? A pactuação, a possibilidade de pactuação entre a secretaria e organismo e órgãos públicos e privados, no sentido de que, dentro dessa parceria, ambos, né, secretaria e a empresa, órgão, enfim, implementassem ações e políticas para as mulheres. Dentro dessa possibilidade da rede Sou Mais Mulher, a gente abre um espaço para que a empresa decida ou não se comprometer com essa política de empregabilidade com as mulheres, né? E assim como todas as ações que estão na Agenda 2030 da ONU, né, elas se tornam praticamente ali eixos de um questionário que a gente vai implementando, né, com ações e parcerias. Essa estratégia foi muito importante para que várias instituições viessem até nós para serem não só apoiadoras da capacitação de mulheres, mas como abrissem espaço também para que nós pudéssemos encaminhar mulheres para serem empregadas, né? Eu também posso citar aqui uma iniciativa muito importante que foi adotada, inclusive, na gestão anterior à minha chegada aqui, a do governador Ibanez Rocha, que foi a da destinação de um percentual de vagas das empresas terceirizadas dos órgãos públicos aqui do DF, né? Então, o Senado foi o primeiro a pactuar com a Secretaria da Mulher aqui do Distrito Federal e ele destina para todos os seus contratos terceirizados 3% das vagas para mulheres em situação de violência. Né? A gente pensa que não, mas é um contrato importante e consegue hoje, né, abrigar, vamos dizer assim, acolher mais de 50 mulheres no Senado que estão em situação de violência. Agora, em breve, a gente está preparando mulheres para a área de jardinagem, porque vão abrir vagas para mulheres para trabalharem nos jardins do Senado. Isso é muito importante para nós. A outra questão também, né, como que a gente organizou, a partir de tantas frentes, como é que a gente organizou essa demanda voltada para a composição do banco de empregos, né? Como é que a gente fez isso? Porque são vários programas que foram nascendo. Então, a rede é essa forma que a gente tem de pactuar com as empresas. O Empreende Mais Mulher é um espaço de portas abertas que a gente recebe as mulheres conforme os nossos programas, a demanda. A gente anuncia semanalmente, né, as oportunidades que são abertas de capacitação, de qualificação, enfim, de oficinas. Nós temos também um programa aqui que foi firmado no ano passado, com a OAI, que é o Mulheres Hipercriativas, que nós selecionamos professoras facilitadoras, 40 professoras facilitadoras dentro da comunidade, que são remuneradas dentro da economia criativa para capacitar 4 mil mulheres, né? E recentemente a gente lançou uma ação com o BRB, com o Banco Regional de Brasília, que é o Mão na Massa, que é para funcionar, que ele é destinado para essas mulheres em situação de vulnerabilidade, que chegam muitas vezes para nós sem nenhuma capacitação, sem nenhuma qualificação, né? E precisam entrar no mercado de trabalho de forma urgente, né? Muitas vezes vivem uma situação de violência e precisam de uma porta de saída. Então, Mão na Massa já está acontecendo, é uma parceria do BRB, Secretaria da Mulher e Senai, né? Como é que a gente organiza esse banco? Porque são tantas fontes e é importante que a gente tenha várias frentes, né? Aqui na Secretaria a gente entende que se eu tenho um alto índice de subnotificação, eu preciso criar estratégias para que as mulheres cheguem até nós. E a gente tem visto que essa questão dos cursos de capacitação, de qualificação, são estratégias muito importantes para isso. Eu sempre falo que é um caminho, né, de ida e volta, porque também muitas mulheres em situação de violência precisam, né, conquistar sua autonomia econômica. Eu sempre falo isso, é uma frase que eu sempre repito, que é uma mulher que se sustenta, ela tem a possibilidade de escolha. Ela pode escolher se ela vai ficar naquele relacionamento ou não, ela pode escolher para onde ela vai, né? Como que ela vai se sustentar, qual é o caminho que ela vai adotar, né? Qual é o rumo que ela quer para a vida dela, qual é o sonho que ela tem, o que ela quer implementar. Então, com certeza, ela tem muito mais possibilidade de escolha do que uma mulher que é dependente economicamente, que teme, né, pelos seus filhos, pelo futuro dos seus filhos. Naturalmente, o que a gente precisa promover como uma política séria, uma política de Estado,
Eu também sempre falo isso, que é como muitas vezes a gente fala, denuncie, fale, né, saia dessa situação que você está, busque ajuda, denuncie, né, peça ajuda, enfim. Mas muitas vezes o nosso papel do Estado não é só dizer a ela que ela precisa denunciar, que ela precisa chegar até nós. Muito mais do que isso, nós precisamos ir até as mulheres, criar condições para que elas cheguem até nós. E mais do que isso, nós precisamos, é como sempre faço essa analogia, o denunciar é como se a gente dissesse para essa mulher, suba esse muro que você, que te impede de viver liberdade, que te impede de ter acesso aos seus direitos, que te impede de ser feliz, né? E é como se a gente oferecesse para ela uma escada, para ela passar por esse muro. Mas a gente também precisa oferecer para essa mulher a escada para ela descer esse muro, né? Porque muitas vezes é como se a gente pedisse para ela suba, ela chega lá em cima do muro, quando ela olha para baixo, como é que eu vou descer daqui? Então, a gente precisa criar essas condições para que ela verdadeiramente seja autônoma. Tem uma pesquisa do Instituto Maria da Penha, que foi realizada no Nordeste, que comprova um pouco isso, né? As mulheres também não adianta só a questão da empregabilidade, da autonomia econômica. Então, uma preocupação aqui da secretaria é que também, junto com todas essas demandas que chegam, né, de emprego, a gente também tem uma preocupação de trabalhar com essa mulher a questão do desenvolvimento das suas habilidades socioemocionais. Porque essa pesquisa da Lei Maria da Penha comprova isso, que a história, né, a participação no mercado de trabalho das mulheres em situação de violência, muitas vezes ela é marcada por vários períodos, né, um período longo de fora do mercado de trabalho e com pequenas participações no mercado de trabalho, ou seja, muitas vezes ela não permanece. É a dificuldade, muitas vezes, emocional, né, que ela encontra de lidar com ambientes adversos, num ambiente de trabalho, de ter com quem deixar seus filhos, de ter uma estrutura, né, para que ela possa contar, uma base, né, um apoio. Então, tudo isso tem muita importância para nós. Essa questão também do desenvolvimento pessoal. Então, e aí respondendo, né, como é que a gente gesta esse banco de empregos? A gente tem um banco central em que a gente deposita todas essas informações de todas essas frentes, mulheres hipercriativas, um outro programa que a gente tem aqui, Oportunidade Mulher, né? Esses cursos que nós realizamos dentro do espaço Empreende Mais Mulher, né? As demandas espontâneas, o mão na massa que é esse programa com o BRB, então como é que a gente organiza com base, e se é ou não uma situação de violência, a gente sempre busca, né, pesquisar e complementar as informações de onde ela vem, né? Qual é o contexto dessa mulher? É importante que ela passe por uma entrevista para que a gente consiga qualificar os dados e verdadeiramente saber quem está em situação de violência ou não, né? E a partir disso a gente faz uma seleção com base no tempo em que ela se inscreveu, né? E na situação em que ela vive hoje. Qual é a demanda mais urgente, né? São mulheres que estão vivendo, que estão sob medida protetiva, que não têm um emprego, que precisam do emprego para se sustentar. Então, a partir disso, nesses casos emergenciais, conforme a necessidade dessa mulher, a gente vai encaminhando para essas portas de saída, né? Que são esses contratos que a gente tem com o Senado, a Câmara Legislativa, o Ministério Público, que reservam, né, um percentual para essas mulheres, ou a gente encaminha para essas possibilidades de emprego com essas instituições que são parceiras pela Rede Sou Mais Mulher. Então, há toda uma gestão com relação a isso. O que eu quero dizer, né, com essa nossa visão, a nossa estratégia, que a gente tem visto aqui, até foi interessante, deputada, que a gente agora estava numa reunião com o Senai, justamente porque nós queremos trabalhar cada vez mais, em maior quantidade, nessa perspectiva de também no acolhimento psicossocial das mulheres em situação de violência, identificando que são dependentes economicamente e também dependentes delas quererem ou não, a gente encaminhá-las para esse programa especial que está sendo gestado dentro do espaço Empreende Mais Mulher, que é justamente olhar, fazer com que ela olhe para toda a situação e consiga ressignificar, né, o que ela passou, quem ela é, e a partir disso, né, com os nossos profissionais, a gente fala sobre isso, é uma ação que a gente faz, né, dentro do Empreende, que se chama Realize, que é justamente isso, ela trilhar o caminho dela. Então, ela que vai escolher, né, a gente fala que ela vai trilhar o percurso, né, eu quero empreender, eu quero um espaço no mercado de trabalho, eu quero só me capacitar porque eu quero no futuro pensar em fazer algo, né,
na minha casa, eu quero começar a fazer algo para vender, eu quero começar, né, eu quero me preparar ainda. Então, tudo isso é um olhar que a gente tem dado e tem sido muito exitoso. Os resultados têm sido muito importantes, né? É, eu não posso pensar hoje, eu digo assim de coração, eu não sei se é a possibilidade para a gente passar um vídeo, mas é, a gente recentemente inaugurou a Casa da Mulher Brasileira, né, no dia 30 de abril, agora de 2021. A Casa da Mulher Brasileira, ela foi levada aqui para uma cidade satélite do Distrito Federal, que é a mais populosa, que é Ceilândia. E lá a gente destinou, né, fez um espaço, um andar inteiro da casa, só para o espaço Empreende Mais Mulher. Então, hoje a gente tem dois espaços como esse. É, o que, que a gente tem visto, né, de resultado também? Que quando você insere essa política para que ande associada ao acolhimento psicossocial, com certeza nós conseguimos muito mais êxito no próprio atendimento que é destinado a essa mulher, que é oferecido para ela, né? Com certeza a gente vê muito mais perspectivas, mulheres saindo muito mais fortalecidas desse processo todo. Eu creio que secretária, eu acho que eu já me só um minutinho, a senhora falou da possibilidade de apresentação de um vídeo. A gente precisaria receber ele aqui no WhatsApp. Tem como a senhora nos encaminhar? Tem, eu mando agora. Pode nos encaminhar, que enquanto a senhora vai concluindo, a gente vai preparar a exibição dele aqui. É só, eu acredito que seja interessante, porque ele foi uma matéria aqui do DFTV, aí em Minas Gerais é MG, eu imagino, é MGTV, aqui é DFTV, mas que fala da inauguração desse espaço e o que ele tem representado, né? Ele fica dentro da Casa da Mulher Brasileira, ele está dentro do fluxo da Casa da Mulher Brasileira, então identificando, a partir do acolhimento psicossocial, identificando que que a mulher vive uma situação de dependência econômica, né? Nós já encaminhamos para esse espaço, ao mesmo tempo em que ela é acolhida, né, pela nossa equipe psicossocial, ela também é encaminhada para o espaço Empreende Mais Mulher, e a partir dali ela começa a participar de dinâmicas, oficinas, capacitações, e com certeza isso tem promovido, né, uma maior integração das nossas políticas e resultados mais positivos. Eu encaminhei, deputada, é um vídeo de... aqui do outro lado dela conversar com Luísa Garonça. De 4 minutinhos, mas ele pode ser um pouquinho adiantado até começar a explicação. Para que elas consigam sair... Certo. A equipe técnica já está correndo aqui para organizar a apresentação, secretária. Mas, enquanto vai conectando ali, eu queria só aproveitar aqui a oportunidade, acho que a Aline está por aqui também, só para fazer uma pergunta que, inclusive, nos chegou aqui por uma participante. Como que se identificam, como que faz a identificação dessas mulheres vítimas de violência, se elas têm que apresentar o boletim, se elas têm que apresentar a medida protetiva, ou se os órgãos já encaminham? A Aline falou um pouco de evitar essa... reviver, né, esse momento, de ter que passar de novo por toda essa situação. E a outra pergunta que chegou aqui também é se existem os postos presenciais ou se isso é feito só de forma remota, só virtual. Por quê? Vem com um esclarecimento. Se o modelo for pensado apenas de forma virtual, nós estamos... deixando muitas mulheres para trás. Então, a preocupação aí de como identificar essas mulheres e de como é o acesso dessas mulheres. Aí, Érica, você pode falar. Ah. E depois eu vou pedir a Aline para responder também como é que funciona lá em São Paulo. Bem. Acho que essa é uma pergunta excelente. Em primeiro lugar, é que a Secretaria da Mulher aqui, a gente não parou em nenhum momento na pandemia, né? Claro que alguns equipamentos nossos, como o Núcleo de Atendimento à Família e Autores de Violência, funcionam dentro das sedes do Ministério Público. Então, com o fechamento, né, uma ordem de fechamento das sedes e o teletrabalho instituído para todas as sedes do Ministério Público, então a gente teve que reinventar esse tipo de atendimento e, ao meu ver, foi muito positivo, porque a gente abriu a perspectiva do teleatendimento aqui dentro da Secretaria. Então, hoje, qualquer mulher do Distrito Federal pode ser atendida por uma ligação telefônica, uma ligação de vídeo, enfim, por esse lado. Mas nós não fechamos os espaços presenciais. Eu concordo plenamente com ela. Nós temos que ter espaços presenciais. A nossa maior dificuldade naquele tempo inicial ali do ano passado foi justamente
com isso, porque estávamos num momento em que os comércios estavam fechados, existe um decreto aqui no Distrito Federal, inclusive, impedindo, né, que estivéssemos presencialmente ou que fizéssemos qualquer tipo de reunião acima de, enfim, de um número mínimo para que justificasse qualquer tipo de oficina, e os nossos próprios parceiros também não poderiam executar. E ali naquele momento a gente criou, sim, uma série de cursos, que foi até o que deu início ao programa Mulheres Hipercriativas, e a gente teve muito sucesso. Mas, claro, a gente limita, porque muitas mulheres não têm acesso às tecnologias, ou se tem, não tem pacote de dados, não tem internet, tem uma dificuldade na conexão. Então, assim, ao meu ver, eu concordo com isso, tanto que a gente está com todos os nossos espaços abertos, inclusive de capacitação, limitando um pouco a quantidade, justamente para garantir a segurança, né? Mas a gente tem visto que... muito positivo é o trabalho híbrido, é aquele que a gente consegue fazer tanto virtual quanto presencial, né? E muitas das nossas oficinas têm sido assim, virtuais, presenciais, gravadas, para que quem está em casa possa participar, né? Isso é muito importante. E a outra pergunta, que também eu acho muito interessante, quando a gente pactua com órgãos públicos, a gente tem que ter muito critério no momento da indicação, né? Quando eu tinha chegado aqui, não havia nenhum critério com relação a essa questão da necessidade de medida protetiva ou comprovação. Mas aqui a gente estabeleceu um protocolo interno que a mulher precisa estar sendo atendida pelos nossos equipamentos. Ela não pode simplesmente chegar agora, né, ter o conhecimento de que estamos abrindo vagas para seleção ou que vamos encaminhar, né, alguns nomes ou currículos e, de repente, chegar aqui pedindo para participar porque ela está em situação de violência. Não, ela tem que estar sendo acompanhada pelos nossos equipamentos, né? Até porque a gente tem que ter um respaldo dos nossos especialistas e para justificar esse encaminhamento. E, de outra forma também, o que a gente tem visto que é muito positivo é que, no caso dessas mulheres que são encaminhadas, que vêm dos nossos equipamentos, elas precisam continuar o acolhimento. Essa é uma das nossas... dos nossos pontos de pactuação com esses órgãos, é que o órgão tenha, né, flexibilidade para permitir que ela continue participando desse nosso acolhimento, dessas visitas que ela vai fazer, né, ao Centro Especializado de Atendimento à Mulher. Então, isso é muito importante, por quê? Porque, primeiro, você realmente fideliza essa mulher ao o centro, né? Então, não simplesmente porque muitas vezes ali ela vai começar a se deparar com muitos conflitos, uma situação diferente, uma rotina, ambiente de trabalho... né? Que pode dali surgir alguns conflitos, enfim, natural, como a vida de todos nós, e é importante ela ter esse acolhimento, né? Ela ter esse acompanhamento dos nossos especialistas. Então, é dessa forma que a gente faz, justamente para evitar também, né, que a gente deixe de encaminhar uma mulher que verdadeiramente precise dessa oportunidade, né? Encaminhe uma outra que não precise tanto. Ok? Obrigada, Érica. Já. Vamos agora exibir o vídeo, tá, secretária? Bom, enquanto elas vão conectando ali, Aline, fala um pouquinho para a gente aí em São Paulo, como é que é essa porta de entrada, né, identificação das vítimas, e se os atendimentos aí são para acesso ao banco de emprego, são só virtuais, são também presenciais, brevemente. Aí, Aline. Bom, agora sim. Então, deputada, eu gostei bastante também da pergunta. É super importante dizer que uma mulher em situação de violência para acessar políticas públicas no combate à violência não deve ser obrigada a judicializar nenhuma questão. Ela deve sim fazer um boletim de ocorrência ou solicitar medida protetiva se esse for o desejo dela, não como uma condição para acessar uma política pública. Porque nós temos mulheres que não têm essa condição
por diversos sentidos, né? Como a Juliana disse também, existem aquelas mulheres que não querem ver o pai dos seus filhos preso. Então, muitas vezes elas, é exatamente isso, chamam a polícia ou vão até a delegacia para fazer um boletim de ocorrência e depois abrem mão disso. Então, nós não obrigamos a mulher a apresentar nenhum documento desses, né? Nós contamos com o relatório da equipe técnica que a atende. Aqui em São Paulo também, nenhum serviço da rede de enfrentamento fechou durante a pandemia, são todos serviços de portas abertas, então a demanda continuou chegando normalmente. O atendimento da defensoria, que é o que a gente mais utiliza para os encaminhamentos, ele foi restringido ao virtual, né? E aí tem, além de um chat online, tem também uma linha de telefone, mas nós temos atendimento presencial na Casa da Mulher Brasileira. Né? A Casa da Mulher Brasileira aqui em São Paulo funciona 24 horas, 7 dias por semana. Nesse sentido, então, não tivemos nenhum prejuízo. O CAT, inclusive, ele também não fechou. Houve em março um breve período em que foi obrigado a fechar por conta de uma maior restrição, mas nós continuamos fazendo a intermediação de mão de obra via telefone. Então, a gente ligava tanto para a empresa quanto para a candidata e fazia essa intermediação por telefone. Mesmo porque algumas empresas conseguiram se flexibilizar nessa questão de processo seletivo. Concordo totalmente, quando a gente condiciona os atendimentos ao virtual, a gente está excluindo uma grande parcela. Então, assim, se no estado de São Paulo, que é um estado que tem um pouco mais de acesso à internet, existe essa exclusão, em outros estados isso é muito mais grave. Então, a gente tem esse olhar, a gente sabe que alguns acessos eles ficaram muito restritos, mas em termos de serviço, foram serviços todos presenciais. Eu não sei se eu consegui responder as duas perguntas ou se faltou alguma. Sim, Aline, obrigada. Ótimo. Eu vou avançar aqui um pouquinho, secretária, a equipe aqui não conseguiu ainda conectar o vídeo, mas na próxima oportunidade a gente faz a exibição. E eu vou aproveitar aqui para agradecer, Érica, a sua disponibilidade, a sua presença, a explanação. Né? Foi muito rico aí conhecer o trabalho que vocês desenvolvem no Distrito Federal. É muito viva para a gente essa sua analogia, né, de que a gente, quando está o tempo todo convidando as mulheres, orientando as mulheres a denunciar, que a gente está colocando para elas uma escada, mas que depois a gente não está apresentando uma outra alternativa, né? Ou como que ela vai descer, como que ela vai se resolver depois que ela nos atender, né? No comando para a denúncia. E é muito importante entender que, quando a gente pensa nessa estruturação de um banco de empregos, a gente está falando de oportunidade, de escolha. Né? Não significa que, ao organizar um banco de emprego, também as mulheres todas estão obrigadas a irem para lá, né? Mas elas têm uma oportunidade, elas têm uma saída, a gente precisa oportunizar aí as possibilidades. Eu vou convidar agora para falar um pouquinho conosco, representando aqui a CEDESE, a Jailane, que é coordenadora estadual de políticas para as mulheres da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, a CEDESE. Jailane, já te agradeço aqui a sua participação e na sua pessoa, cumprimentar também a secretária Elizabeth Jucá, que desde o primeiro momento que nós conversamos sobre a proposta do Banco de Empregos, se dedica, né, e organiza as subsecretarias no sentido da gente conseguir implementar, regulamentar, promover essa política pública. E você, assim, já teve também a oportunidade de conhecer esses programas. Hoje aqui a gente está fazendo essa escuta pública, até recebendo algumas sugestões, alguns comentários das pessoas que nos acompanham, no sentido da gente melhorar e que a regulamentação já vem aí pensando nesses aspectos, como, por exemplo, que foi colocado aqui pela nossa participante, da preocupação do acesso, como acessar. E no estado, secretária Érica e Aline, de dimensões tão diversas como o estado de Minas Gerais, onde a gente tem 853 municípios, regiões que são completamente diferentes entre si, né? Região do Norte, região Sul, centro,
a região central, são realidades muito diferentes, acessos muito diferentes às políticas públicas e também às tecnologias. Então, Jailane, no sentido aqui é a gente realmente aprimorar para que Minas seja também exemplo aí no nosso Brasil. Perfeito, deputada Ana Paula, agradeço imensamente o convite para estar aqui hoje nessa escuta qualificada que a comissão nos propiciou. De fato, a gente está desde o início, né, da aprovação dessa lei empenhados, como a senhora bem mencionou, a gente fez um trabalho hercúleo conjunto de duas subsecretarias dentro da SEDES, os quais estão aqui para também poderem falar um pouco. É, e é uma dedicação assim, pessoal da própria secretária para que esse banco de empregos em Minas Gerais ele seja feito da melhor forma possível. Então, agradeço imensamente a presença da Aline, a presença da secretária Érica, porque, de fato, tanto o Tem Saída quanto o Projeto Bem, eles foram inspiradores para a nossa construção do projeto. A deputada Ana Paula bem acompanhou as primeiras reuniões na deputada internas aqui da SEDES, onde a gente, de fato, se inspirou nesses dois modelos. Então, ter essa escuta de vocês a partir do que vocês enfrentaram de dificuldades, né, de benefícios, também enriquece aqui a nossa construção. E aí, uma ressalva importante é que tanto São Paulo está no âmbito do município, né, Distrito Federal também no âmbito ali do DF, aqui a gente pegou o estado como um todo, né? Então, a gente pega, inspira no projeto de vocês, mas a gente olha para um desafio um pouco maior, que é alcançar 853 municípios com esse projeto. Então, a gente tem se dedicado muito na construção dele, a gente tem trilhado, inclusive, alguns caminhos similares que a gente percebeu que vocês fizeram. Então, a gente teve acesso às legislações que vocês criaram, nas quais vocês se apoiaram, tivemos acesso aos termos de cooperação criados com a rede de justiça, no caso de São Paulo, e os termos de cooperação com o Senado e com a Câmara, no caso do Distrito Federal, para a gente pensar esses dois modelos e pensar uma possível hibridização disso aqui em Minas Gerais, né? Então, a gente teve acesso a essa documentação e se inspirou muito nisso. Hoje a gente está em curso, assim, a regulamentação dessa lei, que foi de autoria, né, PL, de autoria da deputada Ana Paula, para que o governador possa, então, sancionar um decreto, né, regulamentando, estabelecendo esses fluxos internos para que a gente consiga alcançar o estado de Minas como um todo. Então, a gente tem avançado nesse sentido, a gente tem observado a importância de pensar a porta de entrada, com toda certeza foi uma preocupação primária nossa, né, tanto a porta de entrada para essas mulheres, como também uma forma adequada de captação dessas vagas. Então, nenhuma frente, que é na frente de como acessar essas mulheres e como ofertar a elas a possibilidade de estarem compondo conosco essa política pública, a gente tem desenhado uma estratégia a partir de ferramentas que a SEDES já desenvolveu. Então, a SEDES tem um programa estratégico de muita relevância no Estado, né, que é o programa Portal CDH, que tem muita atuação junto com percursos gerais, que traz uma interiorização das nossas ações. E no Portal CDH, a gente tem uma plataforma que é o Sistema de Formação e Monitoramento em Direitos Humanos, módulo mulher. Por que a gente pensou em usar as ferramentas já existentes? Porque elas alcançam já, elas estão alinhadas com essa nossa tentativa, né, e busca perene por aprimorar a nossa interiorização. Então, sim, o módulo mulher, hoje ele já está na maior parte dos CREANs, que são os nossos equipamentos aqui especializados no atendimento às mulheres em Minas Gerais, em mais de 26 municípios. Então, a gente usaria como porta de entrada esses CREANs, esse centro de atendimento, já utilizando essa ferramenta, que é uma ferramenta do Cima Mulher, que propiciaria ali tudo isso que tanto a Érica chamou a atenção, quanto também a Aline, que é prestar a mulher, além da chance dela ter ali o cadastro curricular dela feito, ter também um acompanhamento psicossocial não interrompido, né? Um acompanhamento que, se já foi iniciado, que ele seja mantido, ou se é ainda um início de acompanhamento, que ela tenha ali um acompanhamento que perdure no tempo, a fim de que ela possa, nesse acompanhamento, se preparar, se fortalecer, se qualificar para uma entrevista, se qualificar para a própria formação desse currículo. Então, todo um apoio ali de assistente social, de psicólogas, de uma equipe técnica formada especificamente para esse acolhimento. Então, a gente pensou muito bem nessa porta de entrada como sendo, a princípio, esses equipamentos, mas também tomando mão da rede de enfrentamento à violência, né, dos outros serviços da rede que temos no Estado. Então, a gente tem feito um longo caminho, né? Isso ainda está nos nossos desenhos internos, mas do caminho já percorrido, a gente já fez três rodadas intensas assim, de escuta e de partilha desse projeto com alguns atores importantes. Então, a primeira delas foi no GTI, que é o grupo de trabalho intersetorial que temos aqui no Estado. Então, foi apresentada ao GTI essa minuta de projeto, né, para a gente ver ali as falhas, os avanços que a gente poderia introduzir nessa minuta de projeto junto com os próprios parceiros da rede. Depois, a gente foi fazer um diálogo mais aprimorado com os atores. Então, a gente fez na primeira rodada
com o Ministério Público, com a Defensoria Pública e com a Polícia Civil, que já fizeram as suas ponderações e aderiram de forma prévia a esse projeto, esse projeto desenhado. A próxima rodada a gente vai sentar com a Polícia Militar e com os CREANs e os CRAMPs do Estado de Minas Gerais. E a gente já fez também rodadas com a ONU Mulher, sabe, Aline? A gente tem aí da experiência do Tem Saída de São Paulo, né, que vocês contaram muito com o apoio da ONU Mulheres. Então, nós também buscamos essa porta de apoio, né, para entendermos que tipo de parceria seria possível para o Estado, para o governo de Minas, junto à ONU Mulheres, na construção desse projeto. Então, a gente tem avançado também nas tratativas, no sentido de recebermos o apoio da coalizão de empresas pelo fim da violência contra as mulheres, que é uma forma de prospecção dessas vagas. A gente aceita também aí a indicação da deputada Ana Paula da CDL como um parceiro importante para essa prospecção, né? A deputada Ana Paula mencionou anteriormente. Então, a gente tem feito essas rodadas com a ONU já se colocou também à disposição para nos apoiar numa etapa que a gente entende crucial para esse projeto funcionar, que é também uma sensibilização dos RHs. No mesmo sentido que vocês duas, né, que me antecederam, colocaram, no sentido de mostrar para a empresa, sensibilizar a empresa para esse tipo de violência que acontece. Inclusive, para garantir que essa mulher tenha a sua permanência garantida de alguma forma. Porque, às vezes, a mulher até acessa a vaga de emprego, mas o que ela não consegue é se manter nessa vaga pela própria condição de situação de violência em que ela se encontra. Então, uma sensibilização para a empresa é fundamental para o sucesso do projeto. Então, para a empresa entender que determinado dia essa mulher vai estar em atendimento psicossocial, que é importante para a situação, superação dela do ciclo de violência. Vai ter dias que, porventura, essa mulher precisa de fazer uma transferência escolar de um filho em virtude da própria situação de violência em que ela se encontra. E para tudo isso, os RHs das empresas precisam estar preparados. Porque a gente quer, além de ofertar, né, essa vaga, a gente quer também que ela se mantenha na vaga. Então, a gente tem ainda uma ferramenta que é uma escola de formação em direitos humanos dentro da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, que também é parceira do projeto, né? Então, é um esforço de várias áreas internas assim, para a gente pegar o que tem de melhor produzido e fazer esse projeto de uma maneira muito coesa, muito promissora. Então, essa escola de formação ofertaria esses cursos para essas empresas, né? E a partir, então, dessa sensibilização, elas estão aptas ali a poder manter e garantir essas mulheres na vaga. Então, isso é da etapa, assim, de como que a gente acessa a porta de entrada, como que a gente acessa essas mulheres, né? Eu vou deixar para a prospecção das vagas ou para como seria o fluxo ali das empresas, aí o nosso subsecretário de trabalho está presente, ele pode falar um pouco mais, né? É a pauta dele. Mas, assim, eu acho importante aqui, enquanto coordenadora, né, da Subsecretaria de Direitos Humanos, mencionar essa nossa preocupação com a porta de entrada e com a manutenção dessas mulheres na vaga a partir de uma sensibilização dos RHs. E aí, como foi mencionado também anteriormente, reforçado pela deputada Ana Paula, a gente também não compreende que esse projeto ele é uma espécie de premiação pela violência sofrida, né, de modo algum. E a gente, inclusive, se apoia também em dados estatísticos, né, que foi muito bem levantados aqui pela equipe. A gente hoje tem assim, o benefício de contar com uma equipe, sobretudo na Coordenadoria de Mulher, que são mulheres especialistas em gênero. A gente tem doutorando, a gente tem mestras especialistas em gênero. Então, a gente fez um levantamento, um apanhamento importante também das desigualdades de acesso à renda que existe entre homens e mulheres e entre mulheres brancas e mulheres negras, para a gente pensar um projeto que possa fazer essa leitura de raça e de classe na hora das ofertas das vagas. Então, assim, essa sensibilidade para pensar o projeto, a gente tem feito com todo esse arcabouço teórico também, né? Então, não se trata de uma premiação por uma violência sofrida, mas de um ajuste na desigualdade pré-existente. Então, a gente sabe que hoje as mulheres elas estão 77% mais propensas a manterem ou estarem em situação de desemprego. Então, a gente quer corrigir uma situação pré-existente. E dados recentes mostram que o maior caso, né, assim, o número maior de casos que mantém essas mulheres em situação de violência é a dependência econômica. Então, a gente está corrigindo ou buscando corrigir por meio de política pública, que é o que a gente entende que é a maneira correta de fazê-lo, uma correção, né, dessa situação social apresentada. Então, para não delongar muito, eu acho que, né, de forma resumida, eu pude dizer um pouco dessa preocupação na porta de entrada. Eu encerro, então, aqui minhas colocações, mas fico disponível e disposta aqui para as perguntas. Agradeço imensamente a explanação da Aline e da Érica, né, porque elas estão, de fato, de encontro com todo o estudo que a gente fez previamente para o projeto, né, olhando os avanços de vocês, para também construir aqui em Minas algo similar e de uma envergadura que alcance os 853 municípios. Agradeço a iniciativa da comissão, na pessoa da deputada Ana Paula Siqueira, e agradeço. Jailane, obrigada pela sua presença e pela explanação. Eu queria só responder a uma pergunta que nos chegou aqui por uma das nossas participantes.
o conhecimento, a informação de quantos centros de referência nós temos hoje no estado de Minas Gerais. O áudio da Jailane, gente. Obrigada, pessoal. O áudio estava desativado. Nós temos hoje 26 centros de referências, deputada. E aí, desses 26, 27 são centros de referências municipais. Então, eles têm ali o alcance do seu próprio território. E esse 27º, né, digamos assim, é o de âmbito estadual, que é o CERN, que está sobre a nossa gestão. E que nesse desenho do projeto, ele dá conta dos outros municípios que não teriam os CREANs. Então, o projeto sendo pensado para o estado inteiro, qual que seria, né, um fluxo? Os municípios que possuem os seus CREANs, lá é o local presencial para essa mulher procurar o acolhimento, fazer ali, através do acolhimento do serviço, o cadastro também do currículo. E para aqueles municípios que não possuem seu próprio CREAN ou CRAMP, aí a porta de entrada é o CERN, que é um centro de referência especializado no atendimento às mulheres de Minas Gerais e tem, então, essa competência, né, de fazer valer em nome daqueles municípios que não possuam seus próprios equipamentos. Então, a gente, dessa forma, assistiria a todos os municípios com essas duas entradas, os CREANs e CRAMPs municipais e o CREAN estadual como um grande guarda-chuva de acolhimento dessas mulheres. Joia, obrigada, Jailane. Aproveitar aqui a oportunidade, antes de passar a palavra ao Duílio, registrar a presença do Saulo Amaral, que nos acompanha do município de Brumadinho, também do Antônio, que nos acompanha do município de Rio Paranaíba. Nós temos várias regiões do estado aqui conectadas conosco, pensando, né, na aplicação do banco aqui nas suas regiões. Temos também aqui a Cibele, que manda aqui, né, os parabéns para a deputada Ana Paula Siqueira. Com seu amor ao próximo, amor ao seu cargo, você está mudando a vida dos menos favorecidos. Força, foco e fé. Obrigada, Cibele. E a gente faz realmente com muito carinho, com muito afinco, porque os mais vulneráveis precisam do nosso olhar e da nossa priorização nas políticas públicas. O Pedro, ele encaminha uma pergunta aqui, eu vou deixar para um dos próximos subsecretários que puder falar, talvez, não sei se vai ser mais o Rafael ou o Duílio, mas já vou antecipar aqui a argumentação do Pedro. Boa noite a todas e todos. Em Minas Gerais, como será a porta de entrada e quais? E qual lugar a mulher deve procurar? Né? A pergunta que ele está fazendo aqui, de como que as mulheres vão acessar. Né? Deixa eu ver só mais uma pergunta que chegou aqui. Comentário aqui também sobre os centros de referência, todos os municípios. Como todos os municípios vão fazer se só tem 26 centros e o CERN é em BH? E depois, Jailane, se for o caso, a gente volta a palavra aqui para os seus esclarecimentos. Vou convidar agora o Duílio Silvio Campos, que é subsecretário de Direitos Humanos, Secretaria de Direitos Humanos da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social. E aí, Duílio, para você poder falar conosco um pouquinho sobre o banco e registrar aqui mais uma intervenção, e a gente depois, né, entre o Duílio, entre o Rafael e entre a Jailane, mais uma resposta aqui, que é a partir de quando o banco estará disponível. Seja bem-vindo, Duílio. Boa tarde. Boa noite. Boa noite, deputada. Obrigado pelo convite. Em nome da senhora, cumprimento a todas aqui que estão nos acompanhando, que participaram. Quero cumprimentar também a Aline e a Érica, que nos antecedeu na fala, e dizer que as experiências que elas tiveram, né, no Distrito Federal e em São Paulo nos ajudaram muito nas primeiras discussões aqui do projeto Banco de Empregos. A gente vem dedicando, e aqui eu falo também pela secretária Elizabeth Chucá, deputada, que não pôde estar presente porque está em quarentena, então ela está reservada, mas transmite o seu abraço, no sentido de promovermos a empregabilidade de mulheres em situação de violência doméstica na busca de uma autonomia financeira para romper aquele ciclo de violência que ela sofreu. Então, a partir do projeto, o projeto nasce a partir da aprovação da Lei 23.680, de sua autoria, e aí a gente vem trabalhando na questão, muito além da regulamentação, né, da minuta de decreto que vai regulamentar a lei, mas pensando de forma estruturada e muito prática de como isso vai acontecer de fato. Né? Então, a gente, como bem colocou a Jailane,
A gente tem o sistema já desenvolvido, que a gente utiliza muito no Estado, o CIMA, e dentro dele o CIMA Mulher, que nos dá uma condição de ter leitura de dados de forma muito eficiente. Então, todos os centros de referência da mulher no Estado já utilizam esse sistema. Então, a porta de entrada seria por eles e por meio dos órgãos parceiros, que podem também utilizar o sistema ou podem encaminhar para os centros de referência. Esse seria mais ou menos o fluxo da porta de entrada para as mulheres. E isso visando, né, atingir o Estado todo. É claro que a gente não tem o centro fisicamente em todas as localidades, mas a gente consegue atender de forma virtual, né, e o cadastro de vagas de forma mais localizada. Será um grande desafio, né, essa vaga, a mobilização com as empresas, porque nós sabemos, a senhora muito mais do que eu, né, deputada, que nem tudo a lei resolve. Né? É preciso haver uma mobilização com as empresas, uma sensibilização das empresas, para que a gente consiga formar essa parceria e ter, de um lado, as mulheres que precisam de ser reinseridas no mercado de trabalho em busca de sua autonomia, e, de outro lado, as oportunidades de trabalho, né? Então, a gente possa ser o instrumento que faça essa ligação e que a gente tenha depois condição de monitorar isso, né? Se de fato tem sido efetivo. Esse tem sido o nosso desafio aqui, deputado. Eu acho que agora a gente caminha já para a fase final do projeto de banco de emprego, já estamos com a minuta, né, praticamente pronta, agora com os ajustes finais, com o fluxo sendo também formatado, já em discussão avançada, para a gente caminhar para a conclusão, e a adaptação do CIMA Mulher para abrigar todas essas demandas que o projeto apresenta, né? Inclusive, de tratar do sigilo da informação, né, de quem vai acessar o sistema e tudo mais. Então, assim, é uma grande estrutura que a gente move para colocar em prática o banco de empregos, né? Então, assim, para que ele se efetive de forma muito concreta e que a gente consiga atingir as várias regiões do Estado onde a gente tem demanda. Então, em linhas gerais, é esse o trabalho que a Subsecretaria de Direitos Humanos, por meio da Coordenadoria de Política para as Mulheres, em parceria, em articulação muito estreita com a Subsecretaria de Trabalho do Rafael, que está aqui presente, que está mais responsável já por essa a parte efetiva das vagas, né? Então, nós estamos muito atentos à questão da mulher, que precisa contar com o banco de emprego para resgate de sua autonomia, né, por meio do mercado de trabalho. E aí, nessa articulação, entra um papel importante da Subsecretaria de Trabalho e Emprego, que é aqui do meu colega Rafael, que eu convido também para fazer a sua exposição na sequência. Muito obrigada, Duílio. Vou passar agora aqui a palavra ao Rafael Vasconcelos, subsecretário da Subsecretaria de Trabalho e Emprego da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, a SEDESE. Rafael, a gente tem assim, muita expectativa, né, em relação à geração desses empregos, das oportunidades. O Duílio falou aqui um pouco da importância da mobilização, da sensibilização, para que os parceiros possam estar conosco, né, e disponibilizando essas vagas para a alocação dos mais variados perfis femininos que a gente vai atender nessa demanda. Então, eu quero destacar aqui com vocês essa importância, nossa expectativa, mandar um abraço aqui para Geraldo Oliveira, que está nos acompanhando através dos canais da Assembleia Legislativa de Minas, e também parabenizando e saudando aqui por essa iniciativa. Rafael, com você. Boa tarde, quase noite já, né, senhoras e senhores. Espero que, apesar de enfrentarmos tempos tão difíceis, né, estejam todos bem de saúde. Então, cumprimento primeiramente a deputada Ana Paula Siqueira, parceira já de longa data, né, e na pessoa dela, os demais membros da nossa mesa virtual, né, apesar de já ter algum tempo que a gente tem feito reuniões telepresenciais, esse
protocolo, nessa essa forma de tratar ainda é novidade para a gente, né? Então, para mim, prazer estar aqui, revê-la, ter a oportunidade de discutir um projeto que para nós é tão importante. E, assim, pessoalmente, para mim é um aprendizado, assim, enorme participar desse tipo de discussão. A gente vive em uma sociedade extremamente machista, e é difícil, enquanto homem, né, imaginar e conseguir me colocar no lugar de cada uma. Eu confesso que isso é um esforço, um aprendizado diário. Então, agradeço muito pelos compartilhamentos feitos. Eu tenho tido nos últimos meses muito contato, em virtude deste, de outros programas da SEDESI. Essa é uma realidade muito impactante, principalmente quando a gente ouve os relatos e deixa de ser números, digamos assim, sabe? A gente sai de trás de telas de computadores e vê que o que é assustador quando a gente trabalha com números e dados, na prática é muito pior. Então, Paula, Natália, Juliana, Aline, Érica, eu agradeço muito os relatos e as experiências compartilhadas. Certamente nos sensibilizam ainda mais, as experiências de sucesso nos ajudam, né, a essa etapa que estamos vivendo, né? Como a Jailane bem reforçou, muito do que a gente traz aqui hoje é fruto do trabalho de vocês. E também concordo muito com suas falas, deputado. A gente, de fato, precisa mudar paradigmas, precisa mudar a cultura, precisa mudar a sociedade como um todo. E nós, da Subsecretaria de Trabalho e Emprego, lidamos diariamente com os desafios da inclusão profissional com o público em situação de vulnerabilidade. Não vou me delongar no tamanho que essa pauta representa, para a gente manter o foco aqui da reunião, mas, infelizmente, a gente ainda carrega no histórico, né, brasileiro, uma desigualdade muito grande no acesso ao mercado de trabalho. Então, na Secretaria de Desenvolvimento Social, né, que Trabalho, Emprego e Minas Gerais compõe, a atenção especial para públicos vulneráveis e tem que ser, e é reforçado sempre por nosso secretário, o centro dos nossos projetos. E aí o banco de empregos, ele vem exatamente ao encontro de tudo isso, e até de forma complementar ao que a gente tem feito internamente, né? Foi uma felicidade muito grande para a gente receber essa lei, porque a gente tem à frente de educação específica para o público feminino, com o projeto Minas Programando, que oferta vagas em cursos de qualificação profissional na área de tecnologia e informação. A gente tem a pauta de geração de renda com o projeto Moda, que é destinado às mulheres em situação de vulnerabilidade, enfim, exatamente o mesmo público nesse caso, né, as vítimas de violências e outro abuso, com essa busca da sua independência, pensando não só no lado financeiro, que também foi muito bacana ouvir aqui, que reforça o que a gente tem feito, né, entender que a questão da dependência financeira, ela é importante, mas que a gente não pode limitar só a isso. Então, a gente trabalha diretamente junto com direitos humanos, com assistência social, com um acompanhamento bem próximo das beneficiárias. E agora, a gente que já estava dentro de dois, de três eixos, né, da área de trabalho, emprego e renda, a gente entra no terceiro, que é exatamente o que faltava, né, que é a empregabilidade formal, que é a inclusão profissional de fato. E aí, desde que a gente recebeu o projeto de lei, a gente tem dedicado a conhecer políticas similares executadas em outros estados e municípios. E aí, bem legal, pesquisa grande que a gente fez, agora ouvir de vocês e, enfim, principalmente num contexto que piorou bastante na pandemia, a gente reforça a urgência desse projeto, a urgência de ações desse sentido e esse benchmark, né, esse conhecimento de experiências de outros municípios e estados, Distrito Federal, no caso, né, é muito bom que a gente já caminha por um caminho que já foi percorrido. Então, isso ajuda bastante a gente chegar nessa etapa final de planejamento, né, para implementação da lei. A gente fica, ao longo desses meses, quase ano completo, né, a possibilidade técnica, estruturou, mobilizou parceiros, construir, verificou a possibilidade de desenvolver a plataforma, né. A gente trabalha muito nessa parte de intermediação de mão de obra diretamente com o Cine. A gente sabe que é um sistema que ele é engessado por um motivo positivo, que é não haver a discriminação de quem busca o emprego, mas que, por outro lado, gera esse efeito perverso, né. A gente não consegue fazer uma discriminação nele para o bem, digamos assim, né, para a inclusão. Então, a alternativa criada foi utilizar uma plataforma que já existe, que já é super acessada e é totalmente aderente, né, à pauta de direitos humanos. E a partir disso, a gente está nessa etapa de prospecção, fazendo negociações internas, captação frente a empresas que principalmente já participam de projetos que já existem. Eu cito aqui como exemplo o Recomeço, que já gera essa sensibilização social inicial, digamos assim, na, né, empresas que já têm
essa vertente mais bem desenvolvida para a gente começar com experiência de sucesso. A gente tem a previsão no decreto da criação de um selo, uma espécie de certificado, né, que reconheça e sirva de incentivo para que as empresas participem do projeto. E aquele esforço que o Estado tem e deve ter sempre, que é de mobilizar, articular as federações, sindicatos patronais, conselhos de trabalho, emprego e renda, que são tão representativos tanto no Estado quanto nos municípios. Enfim, toda a nossa rede para que comece a conhecer o programa, comece a se interar dele, para que quando ele seja de fato lançado, a gente tenha já um rol de empresas e vagas captadas. A participação, né, acho que uma das perguntas, ela é dentro do próprio portal CRDH, cadastro da empresa, a disponibilização e descrição das vagas disponíveis. Enfim, a gente está nesse desafio agora. Também é uma outra pergunta que eu vou adiantar, acho que já ela ia responder, mas eu já comento de uma vez que a gente tem a previsão de lançamento para o final do mês de novembro, dia 25, e enfim, a gente tem agora alguns meses a partir dessa oportunidade dada aqui hoje para a gente otimizar ainda mais essa discussão super oportuna. A gente também foi sanando várias dúvidas e vai aparando arestas, pegando contatos, inclusive, para deixar o nosso projeto ainda mais completo, robusto, que seja uma política pública que gere resultados na prática, né, que não regularmente por regulamentar, né, que a gente tenha, de fato, resultados que mudem vidas para um público que certamente precisa bastante. Então, foi uma tarde de muito aprendizado, estou aqui o tempo todo anotando, quase fazendo uma ata aqui desse encontro, que, enfim, foi de grande valia. Aproveito, então, para reforçar que toda a nossa subsecretaria está à disposição dessa casa, para a gente é um prazer comparecer sempre que convidado e, de fato, agradecer pela oportunidade de estar com pessoas que tinham tanto a contribuir e, enfim, desejar a todos uma boa noite. A gente fica aqui à disposição para mais perguntas. Deputada, volto a palavra para a senhora e agradeço novamente. Joia, Rafael, obrigada aqui pelas colocações. Agradeço pela sua disponibilidade, também sempre parceiro disponível aí para dialogar conosco, trazer aí as perspectivas na visão do Estado. Eu já queria aqui aproveitar para registrar a minha presença aí no lançamento do programa, tá? No dia 25 de novembro, está registrado aqui, Dia da Luta contra a Violência à Mulher, uma data realmente muito importante. Então, se nós já temos esse marco temporal aí, eu acho que já é uma sinalização de que a gente vai ter uma produção efetiva e um programa que realmente considere as necessidades. A gente sabe que pensar na política de Estado, num Estado nas dimensões de Minas Gerais, é tudo muito complexo, né? É um Estado muito grande, a gente tem 853 municípios, vamos considerar aqui 27 centros de referência, é muito pouco quando a gente pensa na proporção do número de municípios que a gente tem. Precisamos considerar essas experiências que foram tão bem relatadas aqui pela Aline, lá em São Paulo, pela secretária Érica, no DF, em dimensões diferentes, mas com um sentido muito verdadeiro e muito dentro da necessidade do atendimento, do acolhimento a essas mulheres. Então, o nosso trabalho aqui hoje, Rafael, Duílio, Jailane, Érica, Aline, todas que fizeram pronunciamento, Natália, e todos que nos acompanham através da TV Assembleia, através das nossas redes sociais, Facebook e outras. Nosso trabalho aqui hoje é apresentar para o Estado possibilidades, né? A gente sabe de toda a complexidade, mas a gente também tem cases de sucesso, a gente também tem projetos rodando no mesmo sentido em outros lugares. Então, é tentar aproveitar o que existe no Brasil, que já está funcionando, e colocar para funcionar aqui também. Eu venho de uma construção e de um entendimento de que a política, ela é a arte do diálogo, ela é a arte da escuta, ela é uma composição de ideias. Então, não foi suficiente só a minha apresentação de um projeto de lei, que, inclusive, Jailane, surgiu de escuta em audiências públicas, de escuta diversos grupos de mulheres que debatem a questão da violência ou que apresentam essas dificuldades da autonomia financeira nas suas realidades de vida. A partir daí, a gente apresentou o projeto. Para o projeto ser aprovado,
Eu contei com a participação de muitos deputados, de muitas deputadas aqui da casa. Então, esse não é um trabalho único, exclusivo, né, da deputada, é um trabalho da casa legislativa. E agora, essa nossa, esse nosso diálogo aqui, essa nossa audiência, ela vem também nesse sentido. Juntos e juntas, o que, que nós vamos fazer para sair do papel e para colocar para rodar? Né? Precisamos de mais investimento, precisamos de mais parcerias e precisamos de pensar decisivamente nas formas de acesso, como essas mulheres vão acessar esse programa. Então, a gente recebeu, eu recebi aqui da nossa assessoria, da Tâmara Teixeira, que tem acompanhado as reuniões internas, né, da SEDES, no sentido de tentar colaborar também com a evolução do decreto. Eu recebi o decreto, tenho algumas ponderações a fazer, então vou encaminhar para a SEDES por escrito alguns aspectos que a gente encontrou aqui, que eu acho que podem ser adaptados. E quero agradecer muito mesmo a Érica e a Aline pela apresentação e todos que nos acompanharam aqui, que certamente a gente vai fortalecer o regulamento, o decreto, de modo a garantir que no dia 25 de novembro a gente tenha aí um banco de empregos funcionando redondinho, atendendo todas as mulheres do Estado de Minas Gerais em suas mais variadas necessidades e diversidades. Eu quero aqui aproveitar para perguntar à secretária Érica e à Aline se elas gostariam de completar ou de sugerir alguma coisa aqui ao Estado de Minas Gerais, diante do pronunciamento dos subsecretários, para que a gente possa também concluir o nosso trabalho de hoje, que vai ser todo compilado, né, através das notas taquigráficas, através do vídeo. A gente depois vai... A gente vai encaminhar todas essas informações formatadas para que a secretaria possa considerar as nossas ponderações. Érica e Aline, se vocês quiserem fazer alguma ponderação, alguma sugestão. Microfone, secretária. Gente, a secretária está precisando conectar, é aqui ou é lá? Secretária, a senhora que conecta aí, abre o microfone. Não. Pronto, agora foi liberado. Só quero agradecer, deputada, por essa oportunidade. Gosto muito de participar, vi aí a participação também da secretária, né? Que acho que é de Assistência Social e Direitos Humanos do Estado de Minas Gerais. Eu falo sempre do desafio que eu penso, imagino, de mais de 800 municípios para implementar uma política pública. Então, é muito importante algumas estratégias com relação à criação de núcleos, a criação de secretarias da mulher, né, nesses municípios, a criação dessa rede, porque eu creio que toda e qualquer política para mulheres, ela tem que ser uma política voltada para articulação, porque é uma política transversal, então é importante ter o contato, né, de conselhos da mulher e também de OPMs, que a gente chama, né, de organismos de política para mulheres nesses municípios. Com certeza é uma estratégia para implementação de política. E a questão também que ela colocou, que eu achei muito importante, deputada, achei bem interessante a forma com que ela está construindo, né, a porta de entrada dessa política, que é justamente pelos centros especializados, né, que aí em Minas Gerais tem um outro nome, que com certeza, com esse acolhimento, né, psicossocial, e não desassociar essa política, não ser só uma política voltada para autonomia econômica, enfim, mas ela ter esse respaldo, esse acolhimento, esse acompanhamento por especialistas é muito importante, né? Até porque, assim, a gente tem inúmeras pesquisas que comprovam aí que as mulheres tendem a ter muito mais êxito, né, nessa inserção que elas vão ter no mercado de trabalho, se elas tiverem esse acolhimento, até porque passaram muitas vezes muitas dificuldades, né? Situações de risco, de vulnerabilidade, que é importante ter esse acolhimento. É só isso mesmo. Muito obrigada e quero agradecer a oportunidade. Eu agradeço, secretária Érica, pela presença, pela disponibilidade, por nos enriquecer aqui com esse modelo
que certamente vai ser muito importante para os desafios aí que a CEDESI tem para a implementação dessa política aqui no nosso estado. Muito obrigada e agradeço também a sua assessoria, né, muito gentil aí ao nos atender. Aline, seus comentários. Bom, queria mais uma vez agradecer a oportunidade. Foi muito rico poder ouvir os colegas, poder fazer parte, testemunhar uma política pública nascendo, né, no seu berço legislativo. Isso é muito enriquecedor. Verificar o quanto essa casa está comprometida, através da iniciativa da deputada, a combater a violência contra a mulher e a empoderar essa mulher através da autonomia financeira. Eu queria ressaltar a importância do que já foi dito aqui, de vincular a porta de entrada dessas mulheres aos equipamentos de atendimento a elas, porque são eles que vão ter um olhar para a totalidade do que é essa mulher. Então, eles que vão verificar e auxiliar nos encaminhamentos para questões educacionais dos filhos, questões de assistência social, né, e da outras providências. Uma mulher melhor assistida, ela se sente mais fortalecida e acaba conseguindo permanecer mais nessa oportunidade de trabalho. É óbvio que nós não pretendemos que essa mulher entre na oportunidade de trabalho e fique ali sem olhar para uma perspectiva de futuro. A gente quer que essa mulher progrida, né? Autonomia é sobre isso, é sobre a capacidade e a amplitude de escolhas que podem estar disponíveis para essas mulheres. Então, ter ali as políticas públicas que estão apoiando essa mulher para novas escolhas, para maiores possibilidades, vai somente agregar para uma sociedade como um todo, uma sociedade, né, que a gente está falando hoje do estado de Minas Gerais, mas que isso no macro é contribuição para o país todo. Então, eu gostaria de parabenizar a iniciativa, me colocar à disposição mais uma vez para sanar quaisquer dúvidas, para colocá-las em contato com quem for possível que eu coloque, né, mesmo desse pequeno universo que é a cidade de São Paulo, mas a gente acaba tendo contato com pessoas de todo o país, como é esse momento de hoje, e fico à disposição, inteiramente à disposição para auxiliar no que for necessário. Parabenizo mais uma vez e agradeço a oportunidade. Boa noite. Muito obrigada, Aline. É isso que a gente deseja também, sabe, Aline, que a partir aqui, né, da soma das experiências que vocês já desenvolvem, você em São Paulo, a Érica em Brasília, que Minas Gerais possa desenvolver um atendimento que seja, de fato, exemplo também no Brasil e que possa ser copiado nas outras capitais, nos outros estados, nos outros municípios, para que a gente possa, sim, fazer uma grande corrente de apoio a essas mulheres que são vítimas de violência doméstica e familiar, as nossas meninas, que, infelizmente, são vítimas de um sistema cultural, né, que massacra e que desrespeita as nossas mulheres. Vou aproveitar aqui, antes de finalizar, e destacar que nós, ainda nesse trabalho que nós estamos realizando, do Agosto de Lilás, no ensejo da comemoração dos 15 anos da Lei Maria da Penha, destacar o nosso curso de formação dentro do programa Sempre Vivas, que é um programa da Assembleia Legislativa de Minas, em parceria com a Comissão em Defesa dos Direitos das Mulheres. Nós vamos realizar um workshop que vai tratar da Sempre Vivas, Defesa dos Direitos da Mulher, a importância das comissões parlamentares no debate e no fortalecimento das pautas de enfrentamento à violência doméstica, de autonomia e de dignidade das nossas mulheres e nossas meninas. O workshop vai acontecer por via virtual. São 3 encontros, está sendo realizado em parceria com a Escola do Legislativo da Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Infelizmente, as nossas inscrições encerraram, né? Mas nós tivemos uma grande demanda, tivemos uma grande procura. Nós vamos estar encerrada para o primeiro módulo, que vai acontecer na próxima sexta-feira, mas os próximos encontros, eles ainda estão recebendo algumas inscrições. Então, quem quiser participar, quem tiver interesse em discutir conosco, eu peço que se inscreva o quanto antes para que as vagas possam atender.
Nós vamos trabalhar no dia 10 de setembro o tema Sempre Viva, Saiba Como Pedir Ajuda em Caso de Violência contra a Mulher. Vamos receber a promotora de justiça, coordenadora do Centro de Apoio Operacional das Promotorias de Justiça e Combate à Violência Doméstica e Familiar, doutora Patrícia Abicuc. E no dia 24 de setembro, nós vamos falar sobre Sempre Vivas, Lei Maria da Penha em Miúdos, que é vamos ter como expositoras a Madu Macedo, que é da Escola do Legislativo do município de Pouso Alegre, diretora da escola, e também a Dione Gonçalves, que é coordenadora municipal do Parlamento Jovem em Minas Gerais, ela é do município de Arcos. Então, serão encontros muito ricos no fortalecimento ao apoio e a todas as mulheres. Assim, a nossa assessoria aqui está lembrando que, para cada um desses encontros, a Escola do Legislativo da Assembleia vai emitir um certificado de participação. E assim eu agradeço a participação de todas e de todos que compuseram aqui a mesa, que trouxeram suas experiências, que compartilharam conosco as suas vidas, né, as suas histórias. Agradeço a cada homem e cada um que nos acompanhou através dos canais da Assembleia Legislativa e também através das redes sociais do nosso mandato. Agradeço a equipe técnica que está sempre conosco aqui, né, garantindo aí a boa participação virtual de todos. Cumprindo a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença das parlamentares, dos convidados e das convidadas, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigada a todos. Boa noite.